Pedro. Fala do Zé especialíssima hoje, recebendo nada mais, nada menos, nosso presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Muita gente perguntava assim,
Escuta, ele vai dar entrevista no Instituto Lula, na casa dele. Falei, não, na minha. Falei, não acredito. Eu também não estou acreditando muito, não, mas é o Lula que está aqui. Né? E convidei aqui alguns amigos, velhos companheiros, Juca Kifuri, Antero Greco, Carlinhos Vergueiro, para a gente bater um papo aqui na sala. E avisando ao pessoal que está em casa que aqui não tem nenhuma Catanhede nem Noblar. Você entendeu? Então a gente vai falar de tudo um pouco, não é? E queria começar perguntando para o Lula que a sua vida nos últimos tempos tem sido muito dolorosa. Porque aconteceu de tudo. Você enviuvou, foi condenado, espera agora o tribunal lá do Rio Grande do Sul tomar uma decisão. Ontem confiscaram os bens. Que bens, hein? Muitos bens, né? Não, mas o juiz Moro ele foi condescendente comigo. Deixou um carrinho, né? Ele deixou uma Peru F1000 de 1984 que foi roubada em 2002. Você nem sabe onde ela está? Deus queira que eles achem ela e me devolva para mim poder curtir a minha perua. Quanto valeria uma perua dessa? Uns 5 mil reais? Verdade, é uma fortuna. Segundo... Você sabe que roubaram ela no dia que eu deixei de fazer o seguro. Eu não quis fazer seguro porque ela já estava velha. Tão caquética. Né? E aí o companheiro que trabalha comigo foi no terreno lá em São Bernardo do Campo, voltou, colocou ela na frente do prédio, subiu. Quando ele foi descer, cadê? Roubaram. Mas deve ter roubado por desmanche. Claro, é verdade. Mas como é que você está com tudo isso que está acontecendo? Deixa eu te falar uma coisa. Eu aprendi a conviver com a diversidade e aprendi a não me desesperar. Sabe aquela música do Ivan Lee, Desesperar Jamais? Dele e do Vitor Martins. Eu sou adepto daquela melodia, porque eu nunca tive facilidade na vida. Sabe, eu até criar o PT, eu era unanimidade no movimento sindical brasileiro, a imprensa me tratava com fidalguia, eu era o operário puro, eu não fazia política, eu não gostava de política. Sabe, tudo isso, o Itaboraí Martins, sabe, o nosso velho Itaboraí do Estadão. Cobria. E o nosso saudoso Nunes, que morreu, que escrevia para a última hora, para Zero Hora. Não, para Zero Hora não, para Notícia Populares. Notícias Populares, isso. Que falava muito de sindicalismo, criaram a minha figura do novo sindicalismo, o líder puro. Eu lembro que na época o Jornal do Brasil. A Condoleça quis me. Condoleça Pereira Carneiro. Quis me receber, sabe? E o Lula era a página do Jornal do Brasil. Bem. Isso era uma atração, aí, né? Era uma atração. Aí depois que eu criei o PT, essa coisa deixou de ser atração, porque o metalúrgico puro deixou de ser puro. Entrou essa. Negócio de política, agora começa a já falar em poder. Aí já enche o nosso saco. Aí eu já comecei a não ser tratado com o respeito que eu era tratado antes. Então eu aprendi a conviver. Eu sei o tratamento que eu recebi quando eu era presidente da República. Eu sei da canalice que fizeram comigo. E eu tentava aprender a não perder a calma, a não deixar que aquilo abalasse a responsabilidade que eu tinha como presidente da República. Quando eu saí da presidência, eu falei, bom, agora eu vou me deixar quieto, porque a Dilma está eleita, então o Lula agora vai poder, sabe, viver um pouco a sua vida. Você veja, eu passei 8 anos na presidência, Trajano, eu nunca fui num restaurante, nem aqui e nem no exterior. Nas minhas viagens, eu só comia no quarto do hotel, porque eu não queria dar motivo para exploração, eu não queria dar motivo para especulação. Aqui no Brasil, eu nunca fui no casamento, eu nunca fui no batizado, eu nunca fui no aniversário. De vários companheiros que me convidavam, eu não ia. Aliás, eu fui no casamento da Marta com o francês. Tá? É tudo para me cuidar, porque hoje você tem, sabe, 1000 formas das pessoas te explorarem. Então eu me guardei, então eu falei, agora a imprensa vai deixar o Lula viver a vida dele tranquila, eu estava com quase 70 anos. Bem, acontece que eles não sossegam, porque eles tentaram no momento fazer um rompimento entre eu e a Dilma, não deu certo, depois eles então começaram a me tratar como
possível pretendente a sucessor da Dilma. Então nós temos que matar esse cara antes de chegar o momento certo. Presidente, quem seriam eles? Eu digo eles, os que sempre me perseguiram, ou seja, uma parte da elite brasileira, sabe, que nunca permitiu, e quem me dizia isso era o velho Frias. O velho Frias dizia, Lula, você tem que levar em conta que os do andar de cima não vão deixar você subir para o andar de cima. Mas a casa grande não vai deixar que você saia da senzala. Mas o Haddad, num texto recente para a revista Piauí, conta de uma ida do João Roberto Marinho ao Instituto Lula tentar te convencer a ser você o sucessor da Dilma. Isso não é verdade? Não. Nunca. Nunca ouvi isso. Mas nunca quis na vida. É exatamente o contrário. Ele não foi. Eu fui ter uma conversa com o João Roberto Marinho na casa do Palocci, sabe, para saber o que tinha acontecido em 2013 que fez a Globo, que não tinha coberto, sabe, o enterro do dono da Globo, cobrir aquelas manifestações ao vivo e a cores, suspendendo até a grade da novela, coisa que era humanamente impossível você imaginar a Globo fazer. Tá. E ela fez. Então eu pedi para o Palocci convidar o João Roberto Marinho, fui lá, ele falou, é um estado de espírito, as pessoas queriam ir. Então, sabe, não teve como. Sabe, com a simplicidade, achando que eu ia acreditar, sabe, nessa baboseira de estado de espírito. Mas eu tinha boa relação com essa gente toda. Aliás, eu às vezes fico estranhando, porque além dos trabalhadores terem tido ganhos, sabe, muito significantes no período de governo, os empresários ganharam muito dinheiro. Então, mas isso você não acha que aí você cometeu uma eventual ingenuidade de não levar em conta até as últimas consequências isso que o seu Frias te dizia, de que você era o cara a ser expelido, que na hora que houvesse uma crise como houve no governo Dilma, que eles deixassem de ganhar tanto quanto ganhavam, era para te jogar para fora? No máximo aceitavam engolir o sapo barbudo, mas não digeriam? Ô Juca, você sabe que essas coisas, às vezes, a gente não tem a compreensão verdadeira no momento que acontece. Às vezes leva anos para você conseguir decifrar um certo mistério. Veja, é importante lembrar que eu passei muito tempo sendo candidato a presidente da República. Sim. E passei muito tempo dizendo que eu não podia ganhar as eleições. O mesmo que dizia o de Juscelino. Lula não pode ganhar, os militares não vão deixar, não sei das contas, não vai deixar. Ele não tem quadro. Olha, esse negócio de não ter quadro, eu não sou o dono de vernissagem, porra, não preciso de quadro. Eu preciso de gente. Então, eu perdi três eleições com esse argumento. Não vão deixar, vão derrubar ele, não vai tomar parte. Vai dividir o apartamento, vamos ver o que é. Na campanha de 89, aqui em São Paulo, era um vexame. Vai apertar a campanha de apartamento e dizer, ó, o Lula vai ganhar e vai colocar um nordestino aqui dentro. É, na sala. Era assim. Bem, nós vencemos esse obstáculo todo. Quando eu cheguei na presidência, eu tinha uma obsessão, que era provar à sociedade brasileira que eu tinha condições de governar o Brasil melhor do que os representantes da elite já tinham governado o Brasil. E eu tinha consciência que o pobre não era o problema, o pobre era a solução. Na hora que você incluísse esse pobre no chamado mercado e o cidadão deixasse de ser tratado como paira e fosse tratado como um cidadão, sabe, de primeira classe, sendo tratado com respeito, sendo respeitado, tendo direito, a gente melhoraria o país. E veja que eu acreditava tanto nisso que quando nós criamos o Bolsa Família, nós criamos em 2003, numa situação em que a inflação caminhava para 12%, na medida que a gente não tinha dinheiro para pagar os nossos, as nossas exportações. O Malan tinha acabado de ir em 2002 buscar dinheiro lá fora para tentar fechar a conta. Nós estávamos devendo 30 bilhões para o FMI. Olha, e eu tinha que primeiro conquistar a credibilidade. Ou seja, isso é como conquistar uma noiva. Você tá, vai numa festa, lá tem um monte de mulher, sabe, umas te olham, outras não olham, mas você engraçou com uma que não te olhou, mas é aquela que você quer conquistar. Então você vai lá todo cheio de trejeito para conquistar aquela. Eu tinha que conquistar, sabe, uma parte da elite brasileira para provar que eu ia governar esse país. E que eu iria governar para todos, mas queria privilegiar
aqueles que mais necessitavam. Por isso que eu utilizava muito a questão do coração de mãe. Eu vou governar como se fosse o coração de uma mãe. Eu amo todos, eu adoro todos, mas aquele mais debilitado, aquele mais fraquinho é que vai ter um dengue maior, um carinho maior. Olha, e nós, então, fizemos o que fizemos, ou seja, consertamos a economia, fizemos com que o Brasil virasse protagonista internacional. Eu lembro de uma viagem que eu fiz a Davos, dia 25 de janeiro de 2003, a primeira viagem a Davos. E é engraçado que eu fui a Davos fazer o mesmo discurso que eu fiz em Porto Alegre no Fórum Social Mundial. Eu falei da fome aqui e vou lá em Davos falar da fome, porque eu era a única pessoa que tinha credibilidade de falar da fome nos dois fóruns. Fui lá e cheguei lá, fizemos negócio, foi uma coisa muito boa. E quando eu voltei, eu falei para o Celso: Celso, nós vamos mudar a geopolítica internacional. O Brasil tem que entrar nesse negócio do tamanho que o Brasil é. Celso Amorim. Celso Amorim, com a força que o Brasil tem, nós vamos fortalecer a nossa relação com a América do Sul. Você veja que o primeiro país que eu visitei foi a Argentina e o Chile. Nós vamos visitar a nossa relação com a África, porque o Brasil tem uma dívida histórica com a África, a gente não pode mensurá-la em dinheiro, a gente mensura ela em solidariedade. A gente mensura ela em facilitar com que o Brasil possa levar transferência de tecnologia. A Embrapa pode ajudar muito, nós criamos sede da Embrapa em Gana. E vamos disputar esse negócio. Por exemplo, a paz no Oriente Médio. Não é primazia dos Estados Unidos, ele é a razão da confusão. Ele é o cerne da confusão no Oriente Médio. Por que ele vai consertar? Aquilo só existe para dar prêmio Nobel para secretário de Estado dos Estados Unidos. Só vai resolver aquilo quando os Estados Unidos estiver fora e tiver os verdadeiros responsáveis pelos conflitos na mesa de negociação. Nós decidimos fazer aquele negócio com o Irã porque eu tinha tido uma conversa com o Ahmadinejad de quase 3 horas em Nova York. E foi uma conversa extraordinária porque era uma figura que ele vinha ao Brasil, ele não gostava de mim. Ele ia no máximo até a Bolívia conversar com o Evo e ir lá em Caracas conversar com o Chávez e não conversava comigo. Mas, Lula, esse seu prestígio internacional começou a incomodar mais ainda. Pois é. Mais ainda. É porque predominava... Aí não era mais o metalúrgico só. É porque predominava no Brasil, Trajano, predominava no Brasil o complexo de vira-lata que predomina até hoje. Eu lembro das brigas do Fernando Henrique Cardoso e do Menem para ver quem tinha mais importância nos Estados Unidos. Eu lembro da briga do Malan e do Cavalo para ver quem era mais recebido pelo Tesouro americano. Sabe, e eu tinha aprendido, desde muito pequeno, para sobreviver, sabe, de que as pessoas não respeitam você pelo tamanho que você tem, pela beleza que você tem. As pessoas respeitam você pelo caráter que você tem. E caráter não está à venda em supermercado. Caráter não está num livro da escola, caráter está na tua formação de berço. Ou você tem ou não tem caráter. E eu fazia questão de respeitar. Eu conto uma história no primeiro encontro que eu fui em Evian, do G8. Até convidado para o G8, nós fomos. Até então, nenhum presidente dos países pobres participava do G8. E eu fui convidado pelo Chirac para ir a Evian. Eu cheguei em Evian, tinha mais gente protestando e mais arame farpado cercando o prédio. Eu falei, pô, aqui vão estar os 8 homens mais importante do planeta Terra. Como agora aconteceu também, protesto. Governante. E esse tanto de arame farpado aqui, esses caras fizeram alguma coisa errada. Aí eu fui para lá. Cheguei lá, eu estava sentado na mesa, fui lá, cumprimentei todo mundo, eu não falava uma palavra, nem inglês, sabe? O meu espanhol falava cueca, coela e por aí fora, ou seja, e eu estou lá com o meu intérprete cumprimentando cada um, sabe? Cumprimentava todo mundo e tal. De repente eu vou sentar Celso Amorim, eu e Kofi Annan numa mesa. Aí eu vi aquele burburinho de todo mundo levantar, e todo mundo levantou, e parecia que tinha chegado, sabe, um Deus. Era o Bush que tinha chegado. Aí o Celso foi levantar, eu falei, não, Celso, a gente não vai levantar. Nós chegamos aqui, ninguém levantou. Nós fomos em cada mesa, cumprimentamos. O Bush levantar para o Bush também é demais, né? Não tinha sentido. Ficamos na nossa mesa, eu, Celso e Kofi Annan. Pois o Bush foi lá, cumprimentou a gente e sentou com a gente na mesa. Eu falei, Celso, está vendo? Se a gente não se subordina, o cara vira civilizado também. O cara não é melhor do que ninguém. Ele governa um país maior do que o nosso, mais rico do que o nosso, que gosta mais de guerra do que o nosso. Mas ele não é melhor do que nós, não é maior do que nós. Então, ou seja, e isso eu tentei passar o tempo inteiro no Brasil. Porque a autoestima, ela move montanhas. Então,
o Brasil passou a ser respeitado. O Brasil passou a ser respeitado, o Brasil passou a ser tratado com uma certa deferência, o passaporte brasileiro passou a ser motivo de orgulho no exterior, sabe? Aí o Chirac teve um papel importante nisso, o Gordon Brown e o Tony Blair tiveram um papel importante nisso, o Bush teve um papel importante nisso. O Schröder primeiro, depois a Angela Merkel teve um papel nisso, o Rudintal teve um papel importante, o primeiro ministro Singh, ou seja, as pessoas passaram a tratar o Brasil, sabe, com uma deferência, primeiro porque eu era, talvez, o primeiro operário eleito presidente da República, segundo, porque o programa Fome Zero e a política de inclusão social passaram a ser um modelo debatido no mundo inteiro. Sabe? E eu sentia que tinha gente que não gostava, porque sabe, o cara que tem complexo de vira-lata, ele vai morrer vira-lata. Ele não gosta dele mesmo, ele não se respeita. Ele não faz as coisas em defesa do seu orgulho, sabe? Agora, deixa eu te falar uma coisa. Só para fugir um pouquinho ali. O senhor falou de coração de mãe. Agora, esse coração de mãe, por exemplo, o senhor tinha apoio popular, base política. E por que não foi feita uma reforma política ampla, séria, reforma tributária, por exemplo? Ah, deixa eu te falar uma coisa, Antero. E os próprios sindicatos também. Um período em que os sindicatos meio que foram amestrados, assim, domados. Deixa eu te contar uma coisa bem didática, assim, para a gente entender. Isso. É o seguinte, olha. Primeiro, eu, logo que ganhei as eleições, eu criei um grupo de trabalho com sindicalistas, criei um grupo de trabalho com empresários sindicalistas dentro do governo para discutir duas reformas. O que era necessário fazer mudanças para adequar a previdência social aos tempos modernos e o que era necessário fazer de mudança para adequar a nossa legislação trabalhista. Porque tinha um conflito, os empresários, os especialistas da Fiesp achavam que tinha que rasgar a CLT e criar um contrato coletivo a partir do nada. Os trabalhadores achavam que era preciso manter a CLT com tudo e criar o contrato coletivo. Eu dizia, não, é incompatível, gente. É incompatível. Eu não quero nem rasgar um. Eu quero que vocês entrem e vejam o seguinte. O que atrapalha do ponto de vista de exagero a economia brasileira? E o que a gente tem que manter para garantir, sabe, os direitos elementares do povo trabalhador? Afinal de contas, a rotatividade de mão de obra no Brasil é quase 100%. No ano que você emprega 2 milhões, 2 milhões são demitidos. A rotatividade é muito grande. Esse grupo foi criado. Sabe por que ele não deu certo? Porque os empresários não querem. Os empresários não querem que os trabalhadores tenham direito. E agora, nessa reforma, fica um pouco claro que eles querem voltar ao tempo da escravidão, em que o trabalhador possa trabalhar a troco da cesta básica, como se fosse aquele mercado que tinha na senzala. Você trabalhou, você está devendo no mercadão, então você não tem o que receber, você tem que fazer mais hora para pagar a sua dívida. Sabe, esse negócio de um trabalhador individualmente negociar com o patrão é uma forma leonina, porque o trabalhador não tem nenhuma força. Claro. Então, veja, eu até vou pensar em criar um grupo de trabalho para discutir os efeitos nefastos do que pode acontecer no mundo do trabalho nesse país. Ah, mas os Estados Unidos é assim, mas lá a renda per capita é 30 mil dólares. Né? Aqui no Brasil você tem milhões de pessoas que vivem com R$1.000. Então é preciso que a gente não tente fazer isso. A reforma política, Antero, quando eu fui eleito presidente da República, eu tinha 91 deputados. O PCdoB tinha mais uns 14. Na sua base. Ou seja, nós tínhamos muita pouca coisa. E é muito difícil você fazer uma reforma política, porque as pessoas que foram eleitas não querem mudar o status quo porque foram eleitos. É muito difícil, os partidos não querem. Não querem. E eu dizia sempre, não é o presidente da República que tem que fazer a reforma política. Quem tem que fazer a reforma política são os partidos políticos através dos seus deputados no Congresso. Tem uma proposta de fazer reforma política, ou seja, vai terminar o prazo daqui a 2 meses e não vai fazer, porque ninguém quer mudar nada. A terceira coisa é a reforma tributária, Antero. A única coisa que não vale comigo é injustiça é o seguinte. Eu fiz 2 projetos de política tributária. 2. O último que eu fiz, em 2007, eu fiz um acordo com os 27 governadores de estado. Fiz um acordo com os líderes de todos os partidos políticos.
reuniu 27 prefeitos das capitais, reuniu o movimento sindical e mandei essa política tributária para o Congresso Nacional na perspectiva de que fosse aprovada por unanimidade. Porque todo mundo estava de acordo. E eu dizia ao meu companheiro Arlindo Chinaglia, que era o presidente da Câmara, essa reforma tributária, para ser aprovada, é preciso colocar alguém que queira fazer a reforma tributária na presidência, na relatoria, alguém que cuide disso. E sugeri para ele que colocasse o Palocci na relatoria. Então, o Palocci era deputado em 2007. Eu não sei porquê, acordos políticos, partidários e tal, o Arlindo deu na mão do Sandro Mabel. O primeiro a se rebelar contra as discussões com o Sandro Mabel foi o governador de São Paulo, então José Serra, que não aceitava conversar com o Sandro Mabel. Conclusão, não tivemos reforma tributária. Eu hoje, mais maduro, mais velho, eu chego à conclusão de que a reforma tributária não pode ser feita um pacote geral como eu tentei fazer. É preciso tentar ponto por ponto e tentar apresentar um de cada vez. Vai demorar, vai, mas você consegue fazer. Sabe, uma reforma tributária que leve em conta que o pobre não pode pagar mais imposto do que o rico. Não pode. Nós tentamos aumentar o número de alíquotas. É duro, meu caro. Presidente, deixa eu ir para uma questão mais pessoal, que eu acho que isso tudo que o senhor está dizendo faz todo sentido, mas as pessoas estão acostumadas a ouvi-lo dizer. Isso. Eu quero chegar em coisas bem concretas. O senhor deixou o governo com 87% de aprovação. É um negócio estrondoso. Hoje, o senhor tem a maior rejeição, segundo as pesquisas, embora ganhasse a eleição no primeiro turno. O que aconteceu? O que aconteceu para essa mudança? O PT errou. O PT vai fazer uma... vai reconhecer que errou, vai fazer uma autocrítica, vai admitir, como admitiu o ex-governador da Bahia, que houve um momento em que o partido se lambuzou. Quer dizer, o PT vai fazer, vai tentar recuperar aquilo que era a imagem que o PT tinha do partido ético e que lhe deu 87% de aprovação? E eu só emendo. E o PT hoje é só o senhor? Deixa eu dizer uma coisa. Eu acho que é isso que as pessoas querem ouvir. O que as pessoas querem ouvir é o seguinte. Primeiro, o PT errou. O PT errou. O PT errou porque o PT tinha nascido para mudar o jeito de fazer política nesse país. Isso. Tá? O PT, eu fui candidato a governador em 82 e a gente tinha que vender coisa num palanque, sabe, para poder fazer o outro comício. Vendia bola, vendia aqueles cubinhos, vendia estrela, vendia chaveiro, vendia macacão. Eu era propagandista dos macacão. Tá? Antes de fazer o meu discurso para ganhar voto, eu fazia um discurso para vender as coisas para o PT, sabe, ganhar. Aí arrecadava um pouquinho para pôr gasolina e ia para outra cidade. O PT nasceu para isso. Eu não esqueço nunca que eu me recusei a ir num comício numa cidade em São Paulo, onde o Zé Ibrahim tinha um prefeito que apoiava ele, porque o prefeito tinha convocado o povo prometendo um churrasco. E eu cheguei num posto de gasolina, fiquei sabendo, falei, não vou. Fiz que nem um jumento velho, estanquei ali, parei, não vou, não vou, não vou, não vou. Veio o prefeito, até que chegou o Ibrahim e fez uma proposta para mim, ó, ô Lula, você vai lá então, você mete o pau no churrasco, sabe, e vai embora. De umas 2:30 da tarde, eu fui lá, esculhambei o churrasco, esculhambei, sabe, os hábitos políticos de... O povo aplaudiu pra caceta, aí quando eu terminei de falar, o cara falou assim, o locutor falou o seguinte, agora que o presidente, que o candidato desabafou, eu queria o seguinte, vamos pro churrasco, que foi todo mundo atrás dele, tá pro certo, churrasco, claro. Eu fiquei solito ali. Claro. Então veja, obviamente que o PT errou ao aceitar o jogo, sabe, de fazer campanha nos moldes em que os outros partidos faziam campanha. Ah, o PT errou. Agora, o PT errou e não cometeu 10% dos erros que eles falam que o PT cometeu. Tá. Ah, a condenação do Zé Dirceu é um exemplo disso. Eu pego sempre o voto do Lewandowski para ver o que aconteceu com a Visanete, que é o rosário, o colorário da questão da formação de quadrilha. Porque na medida que eles adotaram a teoria da lei do domínio do fato, ou seja, você não precisa prova. Eu digo que você roubou e vou dizer que você roubou porque você era da casa e você roubou.
O PT não pediu desculpa, o PT tenta se corrigir a cada eleição, o PT tenta fazer nota, o PT tenta fazer uma série de coisas, tá? E nós pagamos o preço por isso. Pagamos um preço e o PT sabe que a sociedade tem razão de cobrar de nós determinada situação. Agora, as pessoas sabem que o PT não fez nada diferente do que a política brasileira faz desde que teve a primeira eleição nesse país. Tá? A pessoa sabe. Agora, se tentou mostrar que era preciso acabar com o PT. Isso, na verdade, porque eu já era presidente, isso foi em 2005. Não sei se você está lembrado, eu fiz um discurso dizendo, olha, essa mesma gente que quer me derrubar, sabe, primeiro não tem ninguém mais honesto que tem o PT aqui. Não tem ninguém mais honesto. Não tem. Essas pessoas querem derrubar, levar o Jânio, levar Getúlio. O Getúlio à morte. Essa gente dizia, alto e bom som, que o Juscelino não podia ser candidato. Se fosse candidato, ele não podia ganhar. E se ganhasse, ele não tinha que tomar posse. Se tomasse posse, não tinha que governar. Essa gente, sabe, o Jânio era vice, essa gente tentou, sabe, de todos os meios, evitar que o Jânio tomasse posse, criaram parlamentarismo, inventaram, deram posse ao Jânio e tiraram o Jânio do mesmo jeito. Então, essa gente não está habituada a conviver na democracia. Nós estamos vivendo agora, antes do impeachment da Dilma, o maior período de democracia contínua no país. Se pegarmos a Constituinte, sim, 30 anos, se pegássemos a eleição direta, 28 anos, 29 anos. Sabe, estávamos aprendendo a conviver. Tiramos um presidente da República pacificamente, ou seja, não houve maiores... Sabe, e depois não se provou tudo o que se falou do presidente da República. Mas se construiu a maioria e tirou um presidente da República. E aí inventaram uma mentira para tirar Dilma, inventaram uma tal de uma pedalada, sabe, que não tinha nenhuma razão, nenhuma explicação, sabe, e tiraram a Dilma. Truncaram outra vez a democracia. O que é grave agora é que eles estão querendo truncar a possibilidade do PT voltar, porque é verdade que o PT cometeu erros. Mas qualquer pesquisa de opinião pública feita pelo Datafolha, pelo Ibope, pelo Vox Pop, na hora que você pergunta qual é o partido da sua preferência, o PT aparece em primeiro com 20, na Folha com 15, na Vox Pop com 20, e o segundo colocado aparece com 4. Se você somar todos os partidos juntos, não tem metade do que o PT tem sozinho de preferência eleitoral. Se as pessoas vão votar ou não, a gente vai ter que convencer. Ora, por que que o Lula sai com 87% de aprovação, sabe, 10% de regular? Sim. Algum candidato colocaria o regular com uma aprovação, sim, também. É 87% de bom e ótimo. Isso. Regular, se eu colocar, daria 97% e 3% de ruim e péssimo. Deve ser no comitê dos tucanos. Sim. Tá só esses 3%. Pois bem, ô Juca, você é jornalista e dos bons. Antero, você é jornalista, sabe, vocês sabem o seguinte... ninguém nesse país, ninguém ao longo da história, nem o velho Prestes, que foi uma pessoa perseguida, sofre o massacre diário que eu sofro todo santo dia. Todo santo dia. Ou seja, se eu levei no meu depoimento com o Moro, naquela ocasião eu tinha 51 capas de revistas. Revista, sabe, chamada Quanto É, revista que dá suporte, só existe porque a mesma família ganha dinheiro na televisão para poder manter a revista, e a revista Veja, que eu não vou dizer a quem ela serve. Pois bem, são 51 capas. Agora, do depoimento para cá, já tem mais 3, já vai para 59 capas de revista. Eu levei o número de matérias negativas em jornais. Tem jornal que é 580, tem outro que é 600. Além disso, programa de rádio, além disso, Bom Dia Café, Bom Dia Hora 1, Bom Dia não sei das quantas, Band não sei das quantas, Record não sei das quantas. Ou seja, na verdade, essa gente trabalhou todo esse período para tentar apagar o Lula da história desse país. Acontece que eu tenho uma coisa que eles não sabem lidar. Eu tenho uma ligação muito estreita e umbilical com o mundo dos trabalhadores desse país. As pessoas me conhecem. E as pessoas sabem que o que nós fizemos no país não foi pouca coisa. Não foi pouca coisa.
Hoje que eu estou fora, o Juca, eu tenho clareza de que o que nós fizemos aqui, você imaginar que num país desse, você colocar 40 milhões de pessoas a subir um degrau na escala social, você bancarizar, parece pouco falar a palavra bancarizar aqui, mas você bancarizar 70 milhões de pessoas, ou seja, pessoas humildes que nunca pensaram em entrar num banco, ter uma conta bancária, a gente não dá valor, mas do dia que eu fui em Brasília pegar uma catadora de papel e ela abriu uma conta na Caixa Econômica, essa mulher chorava copiosamente porque ela nunca imaginou ter uma conta no banco. E nós bancarizamos em 8 anos 70 milhões de pessoas, da Argentina e a Colômbia junto. Ou seja, você criar 22 milhões de empregos em 12 anos nesse país, você durante 12 anos, todas as categorias, ter aumento de salário real. Mas hoje, ora, diz, hoje lhe acusam, e ao governo Dilma, de ter posto 12 milhões de desempregados. Mas deixa eu te contar uma coisa. Porque tem um debate que a gente tem que fazer, e ele não acontece, possivelmente. Eu vou te contar, antes de responder isso. Sim. Você está lembrado que nas eleições de 94, eu tinha feito as caravanas da cidadania. Sim. Aí o Zé Serra e o Miro Teixeira inventaram de fazer uma lei para proibir que eu fosse para a televisão fazer programa, sim, com imagem externa. Sim. Porque eles acreditavam, sim, que eu ia mostrar 36 horas de fita viajando o Brasil, que eu ia atrapalhar a vida deles. O PDT acreditava que o Brizola, quando falasse para as massas iriam, sabe, carregar não sei onde, e o PSDB achava que ia me proibir de falar e elegeria o Fernando Henrique Cardoso. Aí inventaram a famosa história de você chegar à frente da Câmara, sabe? Ou seja, já fizeram isso contra o Lula. Na eleição seguinte, 2 anos depois, era o Maluf candidato a prefeito, já não teve mais a proibição, poderia fazer. Então, eu sempre tive, sabe, esse processo das pessoas não permitirem que a gente fizesse as coisas. Por que que o Fernando Henrique Cardoso estava na mesma situação da Dilma em 1999? Em 1999, o seu, sim, Fernando Henrique Cardoso, sim, chegou em março com 8% de aprovação, sim, por causa do... Depois do, da Max. Por causa do problema cambial. Ora, qual era a diferença entre o Fernando Henrique Cardoso e a Dilma? É que o Fernando Henrique Cardoso tinha o Michel Temer na presidência da Câmara, colocando as coisas que ele queria para ser votado, e votaram tudo. E a Dilma tinha o Eduardo Cunha não votando nada do que ela queria, atrapalhando a votação. Essa é uma diferença fundamental. O que que a Dilma fez? Vamos ver qual foi o crime da Dilma. A Dilma, ela fez 500, me parece que chegou a 578 bilhões de reais de desoneração e de isenção fiscal no período da crise. Uhum. Em 2009 até 2010, eu fiz 47 bilhões, que era para você tentar ativar os setores mais atingidos pela crise. A Dilma, ela fez mais. Ela manteve o nível de desemprego mais baixo da história que esse país conhece. Nós chegamos a 4,5% em dezembro de 2014, isso só na Finlândia, só na Noruega, na Dinamarca. Nem nos Estados Unidos chega a esse nível. E ela manteve o salário mínimo crescendo. Foram 12 anos de crescimento do salário mínimo. Ora, eu acho que qual foi o erro? O erro é que ela não percebeu que a caixa d'água não estava mais entrando água e só estava saindo água. Era faltou parada, jogo para ela também? Jogo de cintura político? Ei? Faltou jogo de cintura político para ela? Eu acho que faltou compreensão, sabe, de que, independentemente das eleições, você deveria parar de desonerar. Parar de desonerar, sabe? E fazer com que a arrecadação do Estado permitisse que o Estado continuasse fazendo as coisas, até, quem sabe, num grau menor. Quando a Dilma apresentou o orçamento negativo, eu me assustei, porque eu jamais apresentaria um orçamento negativo. Tem problema de caixa? Tem problema. Eu não estou arrecadando, não tenho. Eu tenho quase 400 bilhões de reserva. Então. Tá? Eu faria o seguinte, então vamos pegar 100 bilhões dessas reservas e nós vamos tomar uma decisão de fazer investimento em infraestrutura para gerar emprego nesse país e não será colocado um real para custeio, só para investimento. Não, o pessoal fez a opção de vamos cortar aqui, vamos cortar ali, vamos mexer na aposentadoria do pescador, sabe, a lei do defendo, vamos tentar pegar a questão da aposentadoria da pensionista que casou com o veinho, sabe, o veinho tem 80 anos, casou com a moça de 23, porque ela quer a aposentadoria dele.
Ora, porra, isso é o mínimo que se pode fazer no Brasil, é permitir que uma mulher case com um velhinho que tem uma aposentadoria de R$1.000 para lhe deixar sustentar os seus filhos. Isso não é um crime. Um crime é uma dívida ativa de quase R$1.700.000.000 que a gente não consegue arrecadar. Ô, Lula. Que o Ministério Público não quer que a gente arrecade, porque eles ganham por parte disso. Então, eu acho que nós temos que ter em conta, sabe, que fazer os avanços que nós fizemos foi, não foi fácil. Não foi fácil. E chegou um tempo em que nós éramos quase que unanimidade nesse país. E os que não gostam de nós hoje não gostavam de nós. É por aí, que eu queria falar. A esperança. Há muito desânimo entre as pessoas. Há uma falta de esperança. O que a gente tem para 2018? Qual é o projeto para 2018? Como recuperar essa falta de esperança? Mas deixa, Trajano, deixa eu dizer uma coisa ainda sobre esse problema da rejeição, que é o seguinte. Veja, aqui em São Paulo, eu só ganhei uma eleição do Serra no segundo turno, que foi 2002. O restante das eleições, nós perdemos para o Tucano. Tá? Vamos ter claro. Aqui em São Paulo, toda vez que a gente ganhou a prefeitura, a gente só teve 30% do primeiro turno. A gente ganhou, olha, porque os tucanos nos apoiaram, e eles ganharam porque nós apoiamos eles. Se a gente quiser rever a história, Mário Covas quase não se elege governador nem em 94 nem em 98, porque quase que o Maluf ganha no primeiro turno. Não, mas aqui o Collor ganhou. Não é? O Brizola jamais conseguiu alguma coisa aqui. São Paulo sempre foi resistente. Tem. Por que nós tivemos 30%? Porque, na verdade, eu sou o resultado da revolução industrial que esse país passou. Sim. E da classe trabalhadora organizada. Sim. De São, claro, Paulo. Claro, do ABC. Sabe? Então, claro. Essa é a diferença. A esquerda, o coitado do Getúlio quase não conseguia entrar. O Brizola tentou trazer o Ibrahim, tentou todo trazer o Roger Ferreira. Chama, aquele negócio que ele tinha, aquela praça lá de carro de som aqui, para a Praça da Brizolinha. Sabe? Então é o seguinte, nós temos um público aqui em São Paulo. O PT tem 30% dos votos em São Paulo. O Dória teve menos votos do que nulos e brancos, do que as pessoas que não votaram. O que aconteceu agora? A gente perdeu parte da nossa base. A gente perdeu parte da nossa base, ou seja... E você atribui essa perda ao bombardeio da mídia? Não, deixa eu contar. Eu até diria ao gesto democrático, porque eu não quero falar mal da mídia, tá? Ao comportamento democrático da mídia. Eu perdi por isso, porque eles escancararam. Eu vou lhe contar uma coisa. Você pode enfiar um político dentro do outro. Todo junto não aguenta 10% do que aguenta. Você veja agora nessa questão da Lava Jato. Foi a pergunta que eu te fiz no início. Como é que você está aguentando? Você está suportando, convivendo com isso? Deram um tiro com as pegadinhas de chumbo, não ficou um tucano em pé. Desapareceu todos. Eu estou tomando tiro de escopeta todo santo dia. E se tiver eleição e eu for candidato, eles sabem que eu posso ganhar as eleições. Então, você está perguntando isso. Então, por isso que eu falei da esperança, do desânimo, como é que ele pode recuperar para 2018. O PT não sou eu, mas veja, a Revolução Russa também não era o Lênin, mas tinha o Lênin como figura. Sabe? A Alemanha não era o Willy Brandt, mas tinha o Willy Brandt na reconquista da democracia. O PT são milhões de pessoas. Aliás, o que as pessoas menos conhecem é a organização do PT nesse país. Carlinhos tem uma música sobre isso aí, do Lula, não do Lula, tem. Sim. Vamos deixar o... Ainda não foi desta vez que saiu o grito que eu trago preso na minha garganta. Mas quem pensou que ganhou, se enganou, se enganou. É só deixar esse tempo passar e lutar, que a gente chega lá. Lula, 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 lá. Como é bonito ver você andando pelo país, vontade de ser feliz, e o povo cantando Lula, lá. Lula, lá. Lula, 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 lá. Como é bonito ver você andando pelo país,
vontade de ser feliz. E o povo cantando Lulalá, Lulalá. Você vai sair pelo país isso agora, é né? Isso é culto à personalidade. Isso é culto à personalidade. Tem razão, é verdade. É. Mas deixa eu entender. Processado. Trajano, fala uma coisa pra você com carinho, olha. Ah, esse negócio de 2018, eu tenho 71 anos. Eu gostaria que a gente tivesse uma penca de gente nova no PT disputando. Eu digo sempre, se o Haddad tivesse sido eleito prefeito de São Paulo, ele seria um grande candidato. O governador Pimentel do Rio de Janeiro, se tivesse vontade e se trabalhasse para isso, poderia ser um grande candidato, apesar de estar sendo bombardeado lá. O governador da Bahia, o governador do Ceará, são estados grandes, são pessoas jovens que podem ser candidatos. Acontece que uma liderança política você não cria todo dia. Sabe, esse que é o problema. É que uma liderança política, sabe, você pode pegar um cara como se pegou o Collor e eleger o presidente da República. Mas aquilo é como se fosse um ovo sem gema. Sabe, é uma coisa vazia, não se sustenta. E você, para chegar à presidência de um país desse tamanho, você tem que chegar com um cara ou de direita ou de esquerda, e eu sempre prefiro que seja de esquerda, que tenha base, que tenha sustentação, que tenha gente defendendo ele no bar. Sabe aquele argumento de bar? Dilma não foi um pouco isso também, não? Hein? Dilma? Foi. Sem sustância? Foi. Deixa eu lhe contar uma coisa. A Dilma, eu primeiro tenho orgulho de ter sido um dos responsáveis pela eleição da primeira mulher, com uma história belíssima que tinha a Dilma nesse país. Segundo, eu acho que a Dilma foi vítima, sabe, do comportamento de que a política não era uma coisa que estava no cotidiano dela. Sabe aquele técnico, aquela coisa muito, muito importante? A Dilma, ela não... Eu acho que às vezes ela achava que era perder tempo uma conversa. E na política, uma conversa, às vezes, precisa de duas, às vezes precisa de três. Porque todo mundo... O cara foi eleito, sabe, deputado, ele passa a ser uma figura importante, sabe? Ele passa, não é o suplente que é importante, o suplente pode ser um anjo maravilhoso tal. Um senador que tem 8 anos de mandato, ele então vira um pouco acima de Deus, sabe? Suplente, senador, então? E alguns, normalmente, eles escolhem o suplente que financia a campanha dele. Sabe, então... nós precisamos acabar com a figura do suplente, que seja indicado para senador ou o segundo mais votado, ou que faça uma nova eleição. Então, eu penso que isso foi uma das coisas que causou problema. A Dilma, ela tinha dificuldade dessa relação política e os políticos aproveitaram. Eu fui a Brasília tentar conversar com muitos deputados e com muitos senadores na questão do impeachment, ou seja, a rejeição a ela... era quase que total dos parlamentares. Presidente, mas volta um pouco. Não, agora agulha aqui. Voltar um pouquinho atrás. A casa é sua. Não. Você, a sala é sua. Não é isso. Não. Você é meu irmão, não é isso. Claro. Não foi um erro insistir com a reeleição da Dilma? Não, eu... E por que o Lula não foi o candidato no lugar da Dilma? Então, peraí. Exatamente, porque a minha pergunta era exatamente... Eu vou lhe lembrar. Vou até cometer uma inconfidência. Mas aqui, como ele disse, não tem bola levantada. A gente quer esclarecer as coisas. No dia em que o senhor foi à minha casa, a seu pedido, para conversar com um grupo de jornalistas, do qual fazia parte... Sobre a Copa do Mundo. Que queria nos convencer que a Copa do Mundo seria um bom negócio. E a gente, era contra. Já almoçando, houve um momento que o senhor disse o seguinte, do seu jeito. Essa eleição está tudo errada. Porque os primeiros não são candidatos. O segundo é que são candidatos. Como é que é isso? Eu lembro disso. Como é que é isso? É. Que no PSDB não é para o seu Aécio o candidato. É para ser o Serra. Não é para ser o Campos. É para ser a Marina. Estava tudo trocado. Aí eu perguntei, e no PT? Aí, é claro, o senhor deu uma risada. Mas deixa... Era um segundo. Deixa eu te dizer uma coisa. Deixa eu dizer para você uma coisa.
Eu sou uma pessoa que eu tenho... Eu sou fiel nas minhas relações. Sem dúvida. Eu jamais farei uma coisa que respeite o direito democrático do outro. Jamais. Tinha um movimento no PT chamado Volta Lula. Uhum. E eu dizia para o Rui Falcão, não está legal, eu me sinto desconfortável. Constrangedor. Tá bem medido? Eu gosto constrangedor para mim. O Rui Falcão dizia, ó, Lula, se você quiser ser, você diga que é, que nós vamos conversar com a Dilma. A Marta Suplicy, ela dizia para mim, você está cometendo um erro com o Brasil não sendo candidato. Não pode ser a Dilma. Mas talvez quisesse sabe? Ela ser a candidata. Então, não, para mim ela não falava isso. É, mas quem sabe? Aí eu fui no Anhembi, tinha um ato no Anhembi, e tinha um pessoal lá gritando volta Lula. A Dilma ia acabar de chegar, ela ia chegar naquele momento. Eu fui obrigado a pegar o microfone e dizer que daqui não tem nada de volta Lula. Esse partido tem uma presidenta, uma mulher que é presidente da República. Se ela quiser ser candidata à reeleição, é um direito dela. Eu não vou, sabe, disputar para ser. Como houve uma disputa no Rio Grande do Sul, o Tarso Genro disputando com o Olívio Dutra. Eu não vou disputar. Ora, como a Dilma, que era presidenta, nunca me procurou para discutir isso, uhum. né? Eu intuí que ela queria ser candidata, então não vou mexer com isso, deixa não. quieto, deixa quieto. O dado concreto é que nós ganhamos as eleições. Tá? Apesar com de tudo. Extrema dificuldade, né? Hein? Com extrema dificuldade. Veja, mas extrema dificuldade é toda eleição. Toda eleição é complicada. Sabe? É uma disputa sangrenta, é uma disputa. Aliás, tem uma cena muito engraçada deles comemorando, né? A única coisa desagradável, a única coisa desagradável nessa campanha de 2014 é que o Aécio disseminou quase que o ódio. Você acha que começou ali? Sabe, disseminou o ódio. Era uma coisa muito truculenta. Mas o contrário diz que veio, por exemplo, o senhor é que falou nós e eles, nós. Não, mas nós e ele todo mundo fala, meu caro. Veja, quando nós jogamos com o Palmeiras, eu não vou dizer que o interno de Palmeiras são nós e eles. Eu vou jogar com o São Paulo, é nós e eles. Ou seja, não tem jeito. Aí não tem jeito. Então veja, o Antero, muita gente aqui em São Paulo sempre levou em conta a ideia de tentar evitar. O 82 eu não era nada. 82 eu era apenas um metalúrgico que tinha criado um partido político. E fui candidato a governador de São Paulo contra o Montoro, contra o peso Covas. Pesado, tudo só peso pesado. Covas, foi? Não, mas no Covas não, era o Gênio Quadros, depois. O Reinaldo de Barros. Isso, então, primeiro foi o Montoro, segundo foi o Reinaldo, terceiro foi o Jânio, quarto fui eu e quinto foi o Roger. Isso. O Roger. Pois bem, você sabe o que fizeram? Eu não disputava o poder de helicóptero. Lá em São Bernardo do Campo, forraram a cidade com um panfleto com uma mulher numa favela de Lula não cuida nem da mãe dele. Isso em 2002. Depois eu era... 82. 82. Olha como faz tempo isso. Depois é o seguinte, eu nunca tinha viajado de avião na minha vida. Sua mãe já estava morta, então. Já. Sim, que eu me lembro já, que... Já, morreu em maio de 82. Você saiu da prisão para ir ao enterro dela em 81? 80, minha mãe morreu em 80. 80, isso. 80. Eu nunca tinha viajado de avião até 1975, quando eu fui eleito presidente do sindicato. Uhum. Os meus adversários de direita lá em São Bernardo viviam dizendo que eu estava viajando de primeira classe. O Lula viajou de primeira classe. Tá. Sabe? O Lula perdeu o dedo para ganhar dinheiro. Naquele isso. tempo pagava-se isso. uma indenização. Isso. Sabe? Então vem de longe essa perseguição. Eu sempre fui tratado assim. Então, veja, quando eu falo... Eu ganharia as eleições com muita facilidade em 2014. E quando eu digo que o ódio foi disseminado é porque você pode fazer uma campanha. Eu, por exemplo, disputei com o Serra. Foi uma campanha, eu diria, uma campanha civilizada, tá? Só para você ter ideia, no último debate a mulher do o Serra entrou, sabe, eu cumprimentei a mulher dele. E aí eu fui
A Marisa estava no outro camarim, a Marisa falou, ah, por que, que o Serra não me cumprimentou? Falei, não te cumprimentou, não. Peguei a Marisa, fui lá no camarim do Serra, falou, Serra, porra, eu cumprimento a tua mulher, te trato bem, você não cumprimenta a minha mulher, porra? Aí o Serra pediu desculpa, deu um abraço na Marisa e tal. Era uma coisa civilizada. Ah, já com o Alckmin não foi em 2006. Você está lembrado a agressividade do Alckmin, sabe, na campanha de 2006. E não fica bem a agressividade com o Alckmin. Ele parece que mamou até os 14 anos. Ele parece que empinou pipa na frente de um ventilador. Então, a cara dele não fica bem, ele fica bravo. Aquele... Ninguém acredita nele bravo, mas ele ficava bravo, ele me ofendia. E a gente tinha pesquisa, sabe, em tempo real. Então, quando terminava o bloco, vinha o resultado da pesquisa, o Alckmin Cifo. Olha, nós estamos sendo assistidos aqui por 383 mil pessoas. Que beleza. Depois desse papo aqui do Alckmin, essa descrição do Alckmin, hoje a gente vai partir para 500 mil. Informamos uma rede da legalidade aqui em homenagem ao Brizola. Nós estamos sendo compartilhados por muita gente, Instituto Lula, Fundação Perseu Abramo, deputados, senadores, muita gente com a gente. Estão chegando aqui quase 400 mil. Deixa eu pôr um pouco a bola no chão. Então, só uma coisa, já que o senhor falou de Corinthians e Palmeiras, é sempre bom falar de Corinthians e Palmeiras. Eu estava fora de São Paulo quando houve a sentença do juiz Moro e a sua entrevista coletiva no dia seguinte. Eu soube que na entrevista coletiva o senhor teria dito o seguinte: não dei a entrevista ontem porque eu queria ver o meu Corinthians ganhar do Palmeiras. Não falou ganhar, eu acho que queria ver o jogo. Queria ver o jogo do Corinthians e Palmeiras. É verdade isso? É verdade. É verdade. É verdade. Não, então, mas então, aí junte a essa resposta. Naquela noite de quarta-feira, o senhor foi dormir mais triste pela sentença ou mais feliz pela vitória? O que prevalecia? Deixa eu falar uma coisa para você. Tá. Eu não fiquei incomodado com a sentença. Porque já esperava. Porque quando eu fui prestar depoimento, eu cantei a bola. Sim. Você não tem como me absolver. Você está refém do pacto que você fez com a imprensa. Tá. Ou seja, a Polícia Federal da Lava Jato, veja, toda vez que eu falar da Polícia Federal e do Ministério Público, é da Força-Tarefa. Tá. Porque são instituições que eu ajudei a fortalecer para combater a corrupção. Uhum. Pois bem, então a Polícia Federal da Lava Jato conta uma mentira no inquérito. A imprensa transforma aquela mentira em verdade. Aquela mentira vai para o Ministério Público da Lava Jato, que faz, sabe, uma acusação mentirosa que eu achava que o Moro iria recusar. Que é tão mentirosa que falou, o Moro vai recusar. Ele aceitou. Então... eu venho acompanhando esse negócio todo santo dia e eles não têm como sair. Depois que eu assisti aquele PowerPoint do Dallagnol. Ou seja, aquele cidadão foi à Disney, deve ter visto um desenho que ele gostou, uma fantasia. Ele criou aquela fantasia e a imprensa transformou a fantasia em verdade. Sobretudo... A Globo. Quando eu falar também, a Globo. Uhum. As pessoas pensam que eu não gosto da Globo. Eu gosto da Globo. O que eu não gosto é do que ela fala. Porque fala muita mentira. E não é de hoje, é de muito tempo. O Brizola sabe o que é isso. Claro. O Brizola sabe o que é isso. Pois bem, então eles estão assim, presos um ao outro. Sabe, os acusadores não podem deixar de contar as mentiras, porque a Globo vai cobrar deles e a Globo não pode deixar de transformar em verdade, porque senão acaba a Lava Jato. E como a Lava Jato faz parte da grade da Globo, não tem como sair disso. Tá? Você não sabia o tamanho da pena, então, né? Então, deixa eu te contar. Eu tinha muito amigo que me ligava preocupado. Eu falava, gente, olha, só está preocupado quem acreditava no Moro. Como eu não acreditava que ele ia me absolver, para mim é um fato normal. Agora, o Corinthians e Palmeiras, não. Greco, eu tenho muito amigo palmeirense, chato pra cacete. Os meus amigos palmeirenses são chatos. E eu tenho muito corintiano chato. E eu fico pensando, como é que eu vou aguentar esses palmeirenses amanhã? Eu vou fazer academia, tem três palmeirenses e um São Paulino. Sabe? Então, eu falei, porra, o Corinthians vai ganhar. E palmeirense consegue ser mais chato que corintiano, mais fanático não, que corintiano. Eu conheço dos dois e lados. E eu então falei, não vou me preocupar com a minha punição, vou para casa. Vou para casa, convidei três companheiros, abri um litro de uísque, sabe? Mandei comprar um salgadinho. Preparou falei, o terreno. Eu vou ver o Corinthians deleitar em cima do Palmeirão.
senhor olha para mim, você tem que olhar para ele. E foi, você está olhando para o Antero por quê? Foi maravilhoso, porque quase que morro de infarto, quando o Galeano marquei, que ligou, sabe, que o Marcelinho perdeu o maldito pênalti que o cara, sabe? Se quiser, a gente pode pôr aqui então, na verdade, naquele momento, eu estava mais preocupado com o jogo. Com o jogo, que era, eu não sabia o que ia acontecer. Claro. E a punição já sabia o que ia acontecer. Claro. Então, Juca, deixa eu te dizer, já que você tocou nesse assunto, que eu, por mim, não tocaria, mas se vocês quiserem tocar, também não tem pergunta proibida. Sim. Tá? Sim. É o seguinte, seria muito mais fácil para o Brasil se essas pessoas tivessem acreditado, sabe, que eu sou uma pessoa honesta. Seria muito mais fácil. Eles já quebraram meu sigilo bancário, eles já quebraram meu sigilo telefônico. Eu sou um homem que sou perseguido desde o tempo do movimento sindical. O Murilo Macedo mandou vigiar minha conta quando era dirigente sindical em 79 e 80. Não é a primeira vez. E agora confiscaram o dinheiro. É? Sim. Então, veja, eu aprendi com uma mulher analfabeta, isso eu tenho orgulho. Eu digo para todo mundo, eu tinha uma vontade desgraçada de comer uma maçã argentina. Aquelas que vêm num pacote azul, sim, tá lembrado? Num papel azul. Sim. Eu estudava no Visconde Itaúna, lá na Silva Bueno. E a gente usava aquele papel... E passava na papel feira... higiênico depois. E passava na feira e eu via aquela maçã. Porra, eu nunca tinha comido uma maçã na minha vida. E eu tinha uma vontade de pegar uma maçã, correr e comer. E naquele tempo o feirante não matava, hoje mata. Hoje o feirante mata um moleque se roubar a maçã. Naquele tempo, não. O máximo que ele poderia fazer era pegar na minha mão, levar para minha mãe e falar, olha, seu filho roubou a maçã e tal. E eu não roubava para não, sabe, envergonhar minha mãe. Ora, hoje eu tenho bisneta. Eu tenho 8 netos. Esses caras acham que eu fui eleito presidente da República depois de perder 3 eleições para roubar. Então eles apresentam uma desgraça de um PowerPoint em que eles criam uma fantasia e na fantasia dele eu sou o chefe, porque eu sou o chefe, eu escolhi todo mundo para roubar e daí acabou. Não tem mais explicação. Não tem mais explicação. Mas, então, veja, deixa eu falar uma coisa para você. A Lava Jato é um... Eu desafio. Veja, desafiar não no tom de provocação, bem suave. Bem, eu até peço, não vou desafiar, eu peço ao Moro, se estiver me ouvindo, ao grupo de procurador da Lava Jato, e a Polícia Federal, pelo amor de Deus, me desmoralizem. Apresenta uma prova, nem que seja um pedaço de papel higiênico assinado. Sabe, que eu comprei o triplex, que eu comprei o sítio, que eu comprei um poste, que eu comprei... Apresentem, pelo amor de Deus, porque assim vocês me ajudam. Olha, a internet passou 6 anos dizendo que meu filho era dono da Friboi. Vocês não sabem o que esse moleque sofreu por ser dono da Friboi? Agora eles pactuam com o dono da Friboi, poderiam ter feito uma pergunta pro Joel. O Joel e o filho do Lula, é seu sócio? Para ele falar, não, porra. Porque já que eles acreditaram em tudo que o Joel falou do Temer, seria bom que acreditasse o que ele falasse do meu filho. Então é o seguinte, o país não comporta viver a quantidade de mentira que está vivendo. Essa gente não pode levar o país à situação que eles levaram para tentar prejudicar o Lula. Não pode, o Brasil não merece isso. O povo brasileiro não merece. Eu lhe vejo... Eu lhe vejo indignado, mas eu vou fundo. O senhor se arrepende de ter tido uma relação tão próxima, por exemplo, com o Léo Pinheiro? Não. Não? Não, não. Não me arrependo de ter tido com nenhuma pessoa. Não. Com o João Roberto Marinho, com o Silvio Santos, com o Johnny da Bandeirante, com o Bispo Edir Macedo, com o Gerdau, com todos com que eu vivi. Porque tem uma coisa, querido, tem uma coisa que eu tenho orgulho. Eu tenho desafiado. Eu desafio que tenha um empresário nesse país, pequeno, grande ou médio, daqueles que gostam do PT ou não gostam do PT, que diga o seguinte, um dia o Lula me chamou num canto e pediu R$5. Duvido. Sabe por quê? Porque eu aprendi que um cara como eu só ia vencer governando esse país se eu me respeitasse. Eu sou amigo do Léo Pinheiro, sou amigo de todos os empresários, sou amigo de todos. Era amigo do Paulo Skaff. Era amigo do presidente da CNI. Era amigo de muitos usineiros aqui em São Paulo. Porque tem uma coisa que eu aprendi, eu trato todo mundo com muito respeito. Sabe? E a única coisa que eu quero é que me tratem da mesma forma que eu os trato, com respeito.
E acho que destruir essa gente é destruir uma parte da engenharia brasileira a serviço de quem eu não sei. Tentar criminalizar essas empresas fazendo obras, sabe, na África, na América Latina, na Líbia, como estava fazendo, quando houve a matança do Gaddafi, a Odebrecht e a Queiroz Galvão tinha quase 5 mil trabalhadores fazendo obras. Ora, quando eles saírem de lá, quem é que vai fazer? Os Estados Unidos? Uhum. É empresário europeu, porque o rei da Espanha anda o mundo pedindo para suas empresas fazer obra. Os Estados Unidos processou a Odebrecht porque estava fazendo o aeroporto de Miami e, concomitantemente, estava fazendo o porto de Mariel. Quando um país como o Brasil coloca financiamento para fazer uma obra num país, como o Fernando Henrique Cardoso colocou dinheiro para financiar o metrô de Caracas, o Fernando Henrique Cardoso não está dando dinheiro para a Venezuela. Ele está investindo na engenharia brasileira e na indústria brasileira que vai vender produtos para construir as coisas. Fernando Henrique foi decente com o senhor no depoimento que fez lá para explicar os presentes que o presidente da República ganha e como é que faz para guardá-los. Essa é uma outra questão que as pessoas todas se perguntam. Do professor, do intelectual e do operário. Não faltou, presidente, que Fernando Henrique Cardoso e Lula, talvez as duas lideranças mais importantes da história recente do país, se entendessem para não deixar virar essa guerra fraticida que a gente vê hoje tucanos e petistas? Veja, eu sempre, se você pegar o livro da fundação do PT no Colégio Sion, você vai ver o Fernando Henrique Cardoso lá. Sim. Quando eu fiz uma reunião em 80 e pouco para discutir o PT lá em São Bernardo, com mais de 80 parlamentares, Fernando Henrique Cardoso estava lá. Uhum. O Fernando Henrique Cardoso, eu acho que ele teve um problema, sabe, que foi o seguinte. Eu até ouso dizer, eu quero que ele estiver, ele teve um gesto muito importante na morte da Marisa, ele foi muito solidário. Sim, sim. Sabe, eu se ele estiver ouvindo... Como o senhor foi na morte da dona Ruth, Serra, que eu sou testemunha. Se o Serra estiver ouvindo... Mas, às vezes, eu recebia de amigos a notícia de que o Fernando Henrique Cardoso tinha uma certa preferência que eu ganhasse as eleições, de que ele preferia que eu ganhasse do que o Serra. Depois, outros diziam o seguinte, mas sabe por que ele quer que você ganhe? Porque ele acha que você vai ter um fracasso. Uhum. E ele vai votar depois. Se o Serra ganhar, ele não vai votar mais. Podia ser cálculo. De forma concreta, ele foi muito democrático. O processo foi... Sabe, ele fez uma transição magnífica. Sabe, que a gente não se queixa. Isso. O Palocci era o homem que trabalhava junto com o parente. Sabe, você nunca viu a gente se queixar. Ele ficou nervoso porque, depois que terminou a apresentação da transição, o Palocci cunhou a palavra herança maldita. Sim. Sabe, que era a dívida do FMI, que Sim. era a inflação. Ele ficou. Mas eu acho que o Fernando Henrique Cardoso, ele, como era um grande intelectual, eu acho que ele não soube digerir a sua vitória. O meu sucesso. Os títulos de doutor honoris causa. Ele soube digerir. Eu acho que... Inveja. Eu não sei por quê, porque eu até hoje converso com o Fernando Henrique Cardoso de forma muito civilizada. Sabe, porque eu tinha clareza que ou eu, sabe, viajava o mundo, defendia o Brasil, levantava a moral da minha tropa aqui dentro, porque eu não poderia estar governando bem lá fora se o povo aqui dentro tivesse conta. Quando nós fizemos aquela propaganda com o Ronaldão, eu vou lembrar uma coisa para você lembrar, o que é que eu penso? O Ronaldão jogando na Inter de Milão, quebrou o joelho. Aquela cena do joelho dele entortando. Terrível, terrível. Várias matérias em jornais, acabou. Vocês acompanham isso? Sim, claro. Muita gente dizia, Ronaldão acabou. Não vota mais. Nunca mais, claro. E ele vai, vai, volta. Então nós pegamos aquilo... para fazer aquela frase, eu sou brasileiro e não desisto nunca. Uhum. Aquilo virou uma coisa excepcional do ponto de vista do orgulho próprio. Ou seja, então eu tinha em mente o seguinte,
eu tinha que dar certo. Eu tinha um modelo do Walesa. O Walesa foi um fracasso na presidência da Polônia. Sim. Ele foi candidato à reeleição, teve apenas 0,5% dos votos. Eu falava, porra, ele era metalúrgico igual eu. Eu não quero fracassar. Eu não quero fracassar. Eu preciso vencer, eu preciso dar certo. Tanto é que em 2005, quando começaram a tentar me derrubar, eu falei, querem me derrubar, eu vou para a rua. Vão me derrubar na rua. Tá? Não vai ser dentro do gabinete, não. Não vou esperar aqui para vir uma comissão de deputados para me tirar, não. Vão me derrubar na rua. E fui lançar o plano SAF em Garanhuns, em Pernambuco. Então, os meus perseguidores que querem me derrubar, me acompanhem. O Marcelo falou do passado e do presente, essa guerra fratricida que tem entre tucanos e petistas. Mas tem uma divisão também na esquerda que me incomoda profundamente, a falta de união da esquerda. E a rixa entre PT e PSOL. Por que esses dois não se bicam, Lula? Mas ainda falando do PSDB, é engraçado, porque aqui em São Paulo, o PSDB, quando o Zé Aníbal era presidente do PSDB, ele fez uma cartilha para distribuir no ônibus, ensinando as pessoas a falar mal do PT. Porra! Sabe, a esquerda, nesse aspecto, ela é muito mais cordial, ela é cheia de comportamentos éticos para atacar o adversário. Então, a direita não. Eles são virulentos. Mas eles viraram de direita, né? No seu conceito. Eles viraram. Não. Porque não é o Fernando Henrique que não era. Direita, eles aqui em São Paulo. É, mas o Zé Anil, mas o cara de esquerda, quando desbunda, fica. Eu conheço alguns ex-comunistas, ex-trotiquistas, alguns ex... Sim. Porra, que os caras ficam, sabe? Não, nós pega... O Aloysio, o ministro, Roberto Freire... Eu não vou citar nomes aqui. Eu cito por você, então. Porra. Deixa que eu coloco. Mas veja, teve um cara que teve exilado muito tempo. Aí nós tínhamos feito a greve de 79. Aí fizeram um livro aí, os professores, Lula, livro de discurso. Aí nós fomos lançar na Brasiliense. Aí um cara tinha chegado e fazia... Acho que 20 dias. Porra, o cara vai para a porta da Brasileira lançar um livro contra a greve. Ele inventou um livro para não deixar a gente lançar o livro da gente. Eu estava criando o PT lá no Rio de Janeiro, tinha uma corrente política que eu tenho, mas eu não falo o nome. Ela ia no cinema pedir para falar para ser contra a criação do PT. Então, eu lamento que tenha chegado a essa situação. Veja, eu tinha uma boa relação com o Covas. Eu tenho consciência de que, em 1994, eu levei o PT a apoiar o Covas quase que na marra. Em 98, a gente elegeu o Covas, sabe? A Marta Suplicy até poderia ter sido candidata, ela perdeu por 2%, tá lembrado? No primeiro turno. E o Maluf quase ganhou duas eleições. Então, eu tinha uma relação com o Covas razoável. Quando o PSDB colocou o Fernando Henrique Cardoso como coordenador para me apoiar, em 2002, eu não acreditei muito, porque ele não via com bons olhos. Ele já tinha assumido compromisso com o Collor, sabe? Ele já tinha assumido compromisso com o Collor que o Serra seria ministro da Fazenda e o Fernando Henrique Cardoso seria o chanceler brasileiro. Então, não tinha tanto é que só participaram no último comício, no Pacaembu. O PSOL, não se trata de não gostar do PSOL. O PSOL é que não gosta do PT. O pessoal que não gosta do PT, ou seja, você veja, na última eleição, a companheira Jandira foi candidata do PCdoB, foi candidata a prefeita, sabe? Alguns companheiros do PSOL não queriam nem conversar com ela, agora teve um ato lá, não deixaram nem ela falar, sabe? Então... Mas você acha que vai continuar então, assim pro resto da vida? Não, a única coisa que eu desejo é que eles ganhem uma coisa. Eu quero que eles governem a cidade do Rio de Janeiro. Quando eles governam a cidade do Rio de Janeiro... metade da frescura vai acabar. Eles vão perceber que não dá para a gente nadar teoricamente. Ele não pode ficar na beira da praia falando, bom, você deu uma abraçada para cá, uma abraçada para lá, levanta a cabeça, bate um pé, entra na água e vai nadar, porra. Então, eu quero que eles governem uma cidade. Depois que eles governam a cidade, eles vão compreender que nem o Sarney, a vida é dura. Quando foi, sabe... Quando foi em 2006 que elegeu 323 deputados constituintes e elegeu 23 governadores do PMDB, não conseguiu governar. Mas entre Freixo e Crivella tinha que ficar com Freixo. Não dava para ficar com Crivella. Eu não tenho problema de ficar com Freixo. Não, digo você. Eu digo o eleitor. O problema é o seguinte, é que eles se acham.
Sabe aquele cara que levanta de manhã, vai no espelho e fala, espelho, espelho meu, tem alguém mais fodido que eu? Tem alguém mais sério do que eu? Tem alguém mais honesto que eu, mais bonito que eu, mais sabido que eu? E mas tem isso, gente. Mas e isso tem não gente... era do PT no início? Mas é todo não, mundo que saiu do PT, não, né, professor? A maioria não, que saiu do PT. O PT não, era assim, não, o PT não era assim, porque não? O PT nasceu. O Juca. Não, hein? Hein? O Zé achava sempre. Não, lindo. Mas deixa eu falar uma coisa o pra Aloysio... você. O Aloysio? Vou te falar uma coisa pra você. Ó, só PT, um minutinho. Nós atingimos agora 780 mil pessoas. Não, vou sair a vereança. O PT nasceu. O PT nasceu de uma coisa muito engraçada. O Juca, eu não critico as pessoas que criticam o PT. Sim, tá. Agora, o que as pessoas têm que compreender é que não existe semelhança no mundo de um partido criado como o PT. Tá. O partido é uma junção da chamada igreja progressista, da teoria da libertação, sabe? Da esquerda da luta armada nesse país, sabe? Dos estudantes, sabe? Que participavam da luta armada. O PT é uma junção de grandes e bons intelectuais, sabe, tipo Antônio Cândido, tipo Sérgio Buarque de Holanda, tipo Mário Pedrosa, Apolônio de Carvalho, a Paulo Freire, para dizer alguns. Paul Singer. Sabe? O PT é o resultado disso. E o PT é o resultado do começo da organização do movimento social e do movimento sindical. Movimento de mulher, movimento de negro, movimento de índio, trabalhador rural, e a classe trabalhadora organizada, bancário, metalúrgico, químico, gráfico, sabe? Todo mundo que foi se organizando foi aderindo ao PT, foi aderindo ao PT. Então, a gente tinha uma força real, não tinha voto, isso é diferente, porque não é fácil você fazer a transferência. Claro. Sabe, você é um bom, claro, um bom dirigente sindical e virar político. Claro. Sabe? Claro. Não é bom. O cara me via, porra, o Lula é bom para defender a gente aqui, mas político, quem é bom é o Montoro, por isso que ele foi eleito governador. Sim, claro. Quem é bom é isso. Então, a transferência é lenta, então, a não ser se você tivesse todo do meio de comunicação falando ele é porreta, ele é o máximo, ele é extraordinário, aí você poderia ganhar e depois não dá certo, como não deu colo. Então, eu penso que nós... Agora mesmo, tinha gente tentando marcar conversa entre eu e Fernando Henrique Cardoso, e nós não temos nada um contra o outro. O problema é o seguinte, é que, de repente, eu vejo uma pessoa vir pedir para conversar com o Fernando Henrique Cardoso, nós temos que conversar. Eu falei, eu topo conversar com o Fernando Henrique Cardoso. Você fala com ele que eu topo. Vamos escolher a casa. Escolhemos até uma casa. Do Zé uma Gregório. Pessoa. Você está dizendo. É. Escolhemos uma casa. Pô, aí vai o intermediário lá conversar. No dia seguinte está na imprensa. É. Aí não dá. Se você sabe, fala para a imprensa antes de você construir um resultado, qual é o problema que o Brasil está vivendo hoje? O Brasil, veja, o Brasil está precisando de uma coisa chamada recuperação da autoestima, porque eu recuperação da esperança e uma palavra chamada credibilidade. Uhum. Veja, você está hoje com o Poder Judiciário perdendo credibilidade. Uhum. Você está hoje com o Congresso Nacional perdendo credibilidade. Você está hoje com a presidência da República a zero, porque os 3% do tema é margem de erro da pesquisa da Folha de São Paulo. Mas de erro não vale. Você tem hoje os partidos políticos, sabe? Você veja, nas pesquisas não aparece um partido político. Um, a não ser o PT, PSDB e PMDB. O restante é tudo abaixo de um. Mas na hora de receber o fundo partidário, os que não aparecem vale tanto com o que aparece. Então, qual é o problema que eu acho que tem? Qual é o problema que tem comigo, por exemplo? Por que os caras dizem, bom, o Moro já disse que eu não sou dono do apartamento. Tanto é que pegou para a União. O Moro sabe que eu não sou dono do sítio de Atibaia. Ele sabe. Ele sabe. Eles já fiscalizaram tudo, já investigaram tudo, sabe? Ele sabe que eu não sou. Ah, pois bem, ele sabe que o único mal que eu fiz para a Petrobras foi fazer a Petrobras ser a segunda maior empresa de petróleo do mundo, com a maior capitalização do sistema capitalista feito na Bolsa Valores de São Paulo. Ele sabe, esse é o mal que eu causei para a Petrobras. A Petrobras investia 3 bilhões por ano, passou a investir 30 bilhões por ano. Então esse foi o mal que eu causei. E no meu período ainda tive, sabe, sorte, né? Para não dizer rabo, porque rabo é político. Sim. O jornalista pode falar, humorista, mas se político falar, rabo aí já é criminoso. Ou seja, eu tive a sorte de, no meu período,
sabe? O Estrela e o Gabriele me indicaram, descobrimos a maior jazida de petróleo do começo do século XXI. A gente nem sabe quanto tem de tanto petróleo que tem, tá? Então esse é o mal. O mal que eu cometi foi que eu construí uma indústria naval que eles tinham acabado com ela. A indústria naval, que tinha sido a segunda do mundo nos anos 50, tinha acabado em 2002, tinha 2 mil trabalhadores. Voltamos agora a ter 86 mil trabalhadores, já mandaram embora mais de 50. Quando nós temos um déficit, sabe, na conta externa de frete de mais de 14 bilhões de dólares. Então, querido, esse é o problema. Então, eu fico pensando por que esse ódio, porque, sabe por quê? É porque depois de tudo que eles fizeram, só sobrou eu. Porra! Mas, presidente, e o filho deles mais é o Bolsonaro. Mas antes de fazer uma pergunta... Vamos falar do Bolsonaro. 2018... Só um pouquinho do Bolsonaro não, agora. Antes aqui, só para não passar... Já que ele citou o Bolsonaro. Não, peraí. Não aceita a censura dele, não. Fala claro. Você, porra. Da Lava Jato. O senhor falou, eu estou aqui prestando atenção. Olha a caneca do América, respeita aí. Hein? É. A Lava Jato, o senhor deu a entender que ela tem um objetivo atingi-lo, ela é midiática, mas ela é ampla. Um dos objetivos. Ou ela tem, ou o que o senhor vê de bom, então, na Lava Jato? Veja, eu vejo o combate à corrupção uma necessidade. Se você for procurar, sabe, na biografia do Congresso Nacional, você vai se dar conta e vai ficar surpreso que nunca antes na história do Brasil um partido político criou tantos mecanismos de proteção ao Estado do que o PT. Tanto. Você pode perguntar para o diretor-geral da Polícia Federal. Você pode perguntar para os procuradores, Ministério Público. Sérios do Ministério Público. Você pode perguntar para todos que foram procuradores. Pode até perguntar para o Janot. Se ele não mentir, ele vai dizer que foi o PT o partido que mais criou toda a proteção que nós temos hoje. Se você perguntar para o diretor da Polícia Federal, ele vai dizer: o Lula foi o presidente que, junto com a Dilma, que mais investiram na contratação de policiais e na inteligência da Polícia Federal. Sabe, então, quem criou o mecanismo da autonomia no Ministério Público, na Constituinte, foi o PT, através de um companheiro chamado Genuíno, através de um companheiro chamado Plínio de Arruda Sampaio, Hélio Bicudo. Você veja que eu não tenho nem rancor, porque eu falo bem deles. O Genuíno, que é meu amigo, mas o Hélio Bicudo teve um papel importante na Constituinte. Sim. E eu, pela minha vocação sindicalista, eu sempre indico o primeiro da lista. Sempre indico. Sempre indico. Cláudio Fontelas, Antônio Fernandes, o Gurgel. Sempre. Aliás, você foi acusado de ser ingênuo de fazer, sabe, isso, né? Eu como eu faço com reitores. Vai ter votação interna? Vai. Então, ou tem votação ou não tem. Se tiver, eu vou indicar. Não é necessário indicar. O presidente indica quem ele quiser. Sim. Mas eu indiquei. Sim. Pergunte para algum deles. Pergunto para um deles, pergunto para o Gugel, para o Antônio Fernandes, se você tiver amizade. Ô, procurador, um dia o Lula, na presidência da República, procurou o senhor para o senhor não mexer tal coisa. Pergunto para ele. Pergunto para o Gugel se um dia alguém foi em meu nome falar o seguinte: não faça isso. Nunca. Querido Antero, olha, eu estava na Índia. É verdade. Quando eu recebi a notícia que a Polícia Federal iria invadir a casa do meu irmão, que hoje tem 78 anos de idade, que mora num bairro na Pauliceia, numa casa de um quarto, sala e cozinha, em que ele amputou a perna. É uma casa cheia de escada, que ele não pode nem andar com uma cadeira. Vive caindo dentro da casa. Eu estou querendo até agora, foi bloqueado, não sei como é que eu vou fazer, mas eu estava procurando uma casa com terreno para alugar para ele poder andar. Foram na casa desse cara, porque tinha um telefonema dele conversando com um cara que tinha falado com um bicheiro. A notícia é a seguinte: a Polícia Federal vai invadir a casa do teu irmão porque ele está envolvido. Como eu conheço meu irmão, sabe? Invadir a casa dele. Eu poderia ser presidente, porque poderia ter ligado para o ministro, poderia ter ligado: ó, não quero que faça isso, evite isso. Não. Quem foi avisado não foi o irmão do Vavá. Quem foi avisado foi o presidente da República. Então, se tem uma tarefa, faça. Foram na casa do meu irmão. Foram. Levaram o computador
da minha sobrinha, sabe? Ah, o Vavá ficou com o processo não sei quantos anos, ou seja, como se fosse... Contraventor. Um coitado que ganha menos de R$2.000 por mês, o dinheiro que ele ganha não paga o remédio que ele tem que comprar para ele e para a mulher dele. Olha, e eu republicanamente deixei. Eu sou muito republicano. Depois chamei o diretor da Polícia Federal e falei, olha, é o seguinte, filho, é preciso que vocês parem de estar mais preocupado com a pirotecnia do que com a apuração dos casos. Foi assim no caso do Daniel Dantas, com aquele delegado da Polícia Federal que depois virou ministro, virou deputado do PCdoB. Eu dizia, companheiro, você não pode primeiro comunicar à imprensa antes de você apurar a veracidade. Ou seja, sabe, se ele for ladrão, você prenda, você pegue. Mas você não pode ficar acusando as pessoas. Não é de direito isso. Então, o que me preocupa com a Lava Jato? A Lava Jato montou um esquema de comunicação que jamais um partido político teve, ou a Polícia Federal, ou outro setor qualquer tem da instituição. Ou seja, tudo tem que sair primeiro no jornal, porque eles têm que transformar a verdade, sabe, pela imprensa, não é o processo. E a justiça não pode ser assim. Quando eu vejo um juiz ficar preocupado com a opinião pública, juiz não tem que se preocupar com a opinião pública. Ele não é eleito para isso, ele é indicado. Quem tem que se preocupar com a opinião pública é quem depende de voto. Ele tem que se preocupar com os autos do processo. Eu só posso absolver se a pessoa foi inocente, eu só posso culpar se a pessoa for culpada. Ora, então, eu tenho a minha consciência tão tranquila que eu queria até pedir outra vez, já pedi uma vez, Operação Lava Jato, por favor, mostre ao povo brasileiro, sabe, alguma coisa que dê veracidade às denúncias de vocês. Vocês não estão brincando com pouca coisa, vocês estão levando esse país à destruição. Eu não sei se vocês estão ganhando uma diária melhor, se vocês querem manter isso eternamente, mas é preciso que esse país volte a crescer, volte a ter esperança. E se vocês tiverem prova concreta, vamos pegar o caso do Léo Pinheiro, que você perguntou a ser meu amigo. O Léo Pinheiro já está condenado a 23 anos de cadeia. O Léo Pinheiro já está preso há mais de 2 anos. O Léo Pinheiro está lá. E todo dia, fala do Lula, porra. Yeah. E o Lula, Léo? Fala do Lula, Léo. E o Léo, sabe? Não tem nada para falar do Lula, não tem nada para falar do Lula. Então, o que eles conseguiram a proeza? O Lula sabia. O Lula sabia. Aí, então, Marco, vê, o Moro, eu tinha o depoimento numa data, o Moro atrasa por 10 dias do depoimento, para ouvir o Léo dizer o Lula sabia. E para ouvir o Duque dizer o Lula sabia. Mas o Léo... Essa peça... Peraí, mas o Léo foi ao apartamento, ao tal triplex, junto com o senhor. O que as pessoas dizem? Como é que um executivo dessa importância sai de São Paulo, vai ao Guarujá para vender um apartamento? Eu era mais importante que ele. Você se esquece disso. Repita. Eu era mais importante que ele. E para ele, para o projeto, porque a Odebrecht não era uma construtora de apartamento, era uma empresa de... Sim. Para eles, ou seja, dizerem que o Lula tinha um apartamento lá, não era pouca coisa, filho. Uhum. Tá? Agora deixa eu lhe falar. Ainda que eu tivesse falado, ô Léo, eu quero comprar esse apartamento. Quando você vai com a tua mulher na loja de sapato, uhum, e tua mulher chega lá, senta naquele banquinho e vê o vendedor e ela desce, experimenta 50 partes de sapato, bota no pé, tira do pé, bota no pé, levanta, torta o pé, manda você olhar. Depois de uma hora, fala pro dono da loja, pro sapateiro, eu não quero. Porra, ela experimentou. Eu não experimentei, eu não dormi uma noite, eu não dormi meio dia, eu não dormi meia hora, eu não dormi 5 minutos. Sabe? Então, é o seguinte, não é possível eles quererem segurar a tese dele, sabe, teoricamente. Tem que ter um crime prático, tem que ter alguma imobiliária em Santos que me vendeu alguma coisa, tem que ter algum documento, algum cartório assinado, tem que ter algum cheque meu, tem que ter alguma desgraça minha. Quem é que paga IPTU? Agora, veja, o Moro já reconheceu, no parecer dele, que eu não sou dono do Triplex. Já reconheceu. Sabe? Então,
Ele, quem deu a prova de que eu não tenho, fui eu. E ele corroborou agora nessa última apelação que o Cristiano fez. Então, então é o seguinte, como eles não podem se desmoralizar, você sabe que eu acho esse processo mais ou menos parecido com a guerra, com a invasão dos Estados Unidos no Iraque. Uhum. Procurar uma química. Você sabe, o Bustani era embaixador brasileiro e era o coordenador da comissão que analisava armas químicas pela ONU. E o Bustani cansou de dizer: não existe armas químicas no Iraque. Sim. O Bush liga para o Fernando Henrique Cardoso, ou a Condoleezza Rice deve ter ligado para o Itamaraty, no governo Fernando Henrique Cardoso, e falou: pô, vocês têm um cara lá chato pra cacete. O Brasil não contribui financeiramente com a instituição. Sabe? O Brasil tem a presidência lá, o coordenador, e fica dizendo que não tem, isso não interessa aos Estados Unidos. O que que fizeram? Tiraram de lá. Tiraram o Bustani. Aí indicaram o japonês. Sabe? Esse japonês também nunca disse que tinha. Então, acontece o ato de terrorismo nos Estados Unidos, derruba as duas torres, sim, e era preciso encontrar o culpado, porque era preciso pegar alguém, e alguém tem que ser pego. Eu conversei com o Clinton Dia em janeiro, lá em Davos, e o Clinton falou assim para mim: olha, Lula, se o Bush tiver pesquisa de opinião pública que lhe permite fazer isso, ele vai fazer. Não deu outra. Bush era candidato à reeleição. Eu fui lá conversar com ele, até o dia 10 ou 11 de dezembro de 2002, já eleito presidente. O Bush estava dessa cor aqui, assim. Ele passou uns 40 minutos falando diretamente comigo, porque o terrorismo, porque o terrorismo, porque o terrorismo, porque o terrorismo, porque o terrorismo. E falava, falava, e falava assim: presidente, o senhor tem que estar comigo nessa luta. Aí eu falei: presidente Bush, deixa eu lhe dizer uma coisa. O meu país fica a 14 mil quilômetros do Iraque. Eu não conheço o Saddam Hussein. Ele nunca fez nada para mim, nem de bem e nem de mal. Ah, de mal ele fez, porque a Petrobras estava explorando petróleo lá. Quando ele descobriu uma grande reserva, ele mandou a Petrobras embora. E tinha uma época que o Brasil exportava Passat para o Iraque. Ele nos pagou comprando Passat. Passat, né? Aí eu falei: eu tenho outra guerra para fazer, presidente Bush, é a guerra contra a fome no meu país. São 54 milhões de pessoas que não comem as calorias e as proteínas necessárias todo santo dia. E essa guerra eu sei que eu vou vencer. E essa guerra é do bem. Então eu quero dizer que eu tenho outra guerra. Ele não deve ter gostado. Tá. Mas o dado concreto é que o Bush precisava atacar o Iraque. Então ele mentiu para o mundo. Mentiu ao mundo que o Iraque tinha armas químicas. O Saddam Hussein mentiu para o mundo, deixou destruir o seu país, porque já tinha mentido tanto para o povo que derrotava os Estados Unidos, que não teve o coragem de falar: gente, não temos nada. Não, aí o senhor quer trazer? Eu quero trazer não, para isso. Não, é comparação com isso. Ou seja, eles trabalharam com tanta certeza e venderam tanta certeza que eles iam me pegar. Quando invadiram a minha casa, foram levantar o meu colchão depois que eu saí. Levantar o colchão. Eles imaginavam que iam encontrar US$1 trilhão, que iam encontrar joias e mais joias e mais joias. Eles imaginaram isso. Por que que não mostra? O sacana do procurador, que fez a denúncia dos pertences da presidente da República, sabe, ele insinuou numa matéria lá de Manaus, que ele é de Manaus, sabe, que o seu Genô poderia ter recusado, de que tinha peça muito valiosa que eu tinha ficado para mim. Ô, Antero, eu já ganhei até relógio de ouro. E eu não sou babaca de colocar o relógio de ouro no pulso, porque a primeira vez que eu estiver no carro na Avenida Paulista com a mão para fora, um malandro aí pega, corta a minha mão, leva a minha mão com o relógio e tudo. Eu não quero o relógio para valorizar meu pulso, eu quero o relógio para marcar a hora. Sabe? Então, eu tinha lá umas peças de mais valor. Eu não sei se foi o Gilberto Carvalho ou o Cláudio que conversou com o Banco do Brasil, colocou o que tinha de valor, está lá no Banco do Brasil. Eles agora querem que eu pegue de volta. Eu não quero, eu não tenho onde colocar. Eu ia colocar isso no museu que eu ia fazer. Por isso, nós reivindicamos um terreno na Cracolândia, que foi aprovado na Assembleia, que nos deram, que o Ministério Público proibiu.
Sabe? Então, eu não quero, não vou levar para minha casa. Então, eles que me acusaram de que eu estava utilizando os pertences, que eu estava ficando com ele, é deles. São 8 contêineres de papel. Leva para eles. Dá de presente para o procurador que disse que eu ia fazer. Presidente, o senhor disse que não tinha, não esperava nada do Moro, que o Moro estava refém, estava condenado, estava condenado a condená-lo. Também quero. O senhor tem esperança em relação ao julgamento no Tribunal Superior? Eu estou como técnico do Corinthians. Cada jogo é cada jogo. Tá. Veja, eu sinceramente, o dia que eu deixar de acreditar na justiça, tá, eu vou comprar, eu vou fazer revolução. Tá. Tá? Eu acredito na justiça. Pode ser na primeira, pode ser na segunda, pode ser na terceira. Sabe, em algum momento, sabe, eu acho que vai se fazer justiça. Então eu tenho essa tranquilidade e vou acreditar nisso. Sabe, no meu caso, o que é grave é que a teoria do domínio do fato, ela está sendo aplicada com outro viés. Ou seja, você dizer que você pode julgar alguém sem prova, não é possível, Juca. Ô, Juca, se você cometer um crime qualquer, um delito qualquer, e eu quiser te culpar, eu tenho que provar. Eu tenho que mostrar uma prova material, alguma coisa. Ô, gente, meu Deus do céu. Sim, um ano da prova é de quem acusa. Quantas vezes esses caras foram procurar conta minha lá fora? Quantas vezes? Acharam do Ferro, acharam do Aeta, acharam... Por que que não acham a minha? Não precisa ir tão longe. Vai em qualquer banco aqui. Ah, então é o seguinte, se eles não sabem lidar com gente honesta, vão aprender. Se ele não sabe lidar com a pessoa que aprendeu a andar de cabeça erguida nesse país e que aprendia a não curvá-la, eles vão ter que aprender. Vai levar 10 anos? Vai, é sofrido, é pedra, viu, Juca? Mas eles sabem que eles estão lidando com alguém que vai enfrentá-los. Hoje... Para defender a minha honra e para defender aquilo que eu fui a vida inteira. Sabe? Se tem uma coisa que eu não falo com orgulho, porque a minha obrigação é ser honesto. O que eles estão julgando, na verdade, é o jeito de governar o país. Eles são contra, sabe, você investir na África. Eles são contra. Eles são contra você investir no Porto de Mariel, financiar a construção lá. Eles são contra você investir, sabe... aliás, não foi nem o Brasil fazer a Interoceânica ligando a FIS Brasil do Acre. Sabe? Então é o seguinte, eu falei para os procuradores. Ô, gente, vocês estão me interrogando numa coisa que eu já fui julgado. Eu já fui julgado e o povo me deu 87% de boiote. O povo aprovou o meu governo. Vocês querem julgar? É o meu governo. Agora, por exemplo, estão investigando uma maluquice. Estão investigando uma medida provisória da indústria automobilística, que ela foi provada para favorecer a indústria automobilística. Eu vou colocar o Fernando Henrique Cardoso como testemunha, porque ele foi o autor da primeira medida provisória. Agora estão dizendo que eu fiz medida provisória para ajudar o meu filho, os caças sueco. Nem jornal eles leem, porque, na verdade, eu tinha uma preferência pelos caças franceses, pelo compromisso dos franceses, sim, sim, de colocar para produzir na Embraer e para vender, sabe, na América Latina. Então, eles acham que eu tive influência na Dilma para Dilma poder contratar o sueco e mandar a medida provisória. Eu falei, olha, vocês querem saber de alguma coisa na medida provisória? Entreviste 503 deputados, 81 senadores e não me enche o saco. Você sabe por que nós marcamos numa quinta-feira trazer o Lula aqui? Não. Porque tem a rodada de quarta-feira. E? Já que nós somos na imprensa esportiva, nós temos que falar alguma coisa de futebol. Senão, como o nosso cronista esportivo aqui, Luiz Inácio Lula da Silva... Mas então, primeiro quero fazer uma pergunta incômoda. Que já o levou lá em casa, eu acho que... naquela reunião que nós fizemos. Quando o senhor olha hoje para o legado da Copa do Mundo, ou para o legado da Olimpíada, não lhe bate assim uma tristeza de ver que construímos 12 arenas que excluem o torcedor pobre dos estados? E um preço, pelo menos, elefante branco. E um legado olímpico também. Isso, e um legado olímpico, que fizemos lá uma belíssima cidade olímpica que já está às traças, porque não tinha política para ocupá-la depois. E não houve uma política de integração esportiva. E sem se dizer que se descobre que as empreiteiras, que não sei o quê, que papapá, que cartola, que governadores, que um monte de gente mamou nessa história.
todo o seu esforço para trazer a Copa, para trazer a Olimpíada. Não lhe bate. Só um dado. Para trazer a Copa, não houve esforço. Né? Sim, da nossa sim, parte, sim, porque. Estava feito. A verdade é que já estava garantido que a Copa vinha para cá, porque tinha feito na África do Sul. Ia fazer na África. O Brasil fazia 700 anos que não fazia, veio para o Brasil. Tá? Sim. Mas não teve disputa, veio para cá. Juca, acho que eu já te falei isso uma vez. Primeiro, cada estado brasileiro achava que poderia fazer um estado. Sem dúvida. Até a Marina quis fazer lá em Rio Branco, não foi? Cada estado queria fazer. Sim. Todo mundo falava de fortunas e fortunas e fortunas e fortunas. Então, quando foram na minha sala me comunicar o plano, me disseram o seguinte: olha, presidente, isso aqui é um projeto que não vai precisar de recurso público. Sim. A iniciativa privada está doidinha para fazer as coisas e tudo mais. Então, era cada um que apresentava o projeto mais mirabolante, aquele negócio todo. Tá? Eu, através do ministro do Esporte, sabe, não fomos consultados para nenhum estado. Essa coisa não houve nenhuma participação, porque eles não quiseram. Quem sabe se tivesse ido atrás, a gente não teria feito no estado do Amazonas, porque lá não tem prática de futebol. Teria feito no Pará, que tem mais tradição futebolística. Sabe, talvez a gente tivesse feito em Santa Catarina, porque tem tradição. Não em Cuiabá. Sabe, não naquela em Cuiabá. Época, parece que tinha 4 times de Santa Catarina. Na primeira divisão. No grupo A. Sim. Acontece que não pediram nossa opinião. Aquele era o governador vendendo facilidade empresarial do estado e você poderia ter feito com 8 arenas. Sim. Poderia ter feito sim. com 8. Sim, sempre. Aí tem a famosa Arena de São Paulo. Isso. Sabe? Ô, Juca, uma grande figura que eu conheci que morreu de câncer. Juvenal Juvencio. Sabe? É a prova mais cabal. Eu queria fazer a no Copa Morumbi. Do Mundo no Morumbi. Não, disso eu sou testemunha. Eu levei o Serra, o Kassab, o Ricardo Teixeira e mais um monte de gente para dizer que nós temos o Morumbi. Não tem explicação o estado de São Paulo, que é o estado mais poderoso da República, não ter Copa do Mundo. Sim. Aqui ou começa ou aqui encerra. Mas tem que ter, aqui tem que ter jogo da Copa do Mundo. E briga, porque o Morumbi é espraiado, porque não tem estacionamento, porque não tem no centro das contas e tal. Uma briga desgraçada, tal. Com aquele negócio de falar, de que sabe, falei, o Corinthians tem que fazer o estádio. Por que vocês não fazem o estádio? E o Palmeiras começou quase que no mesmo tempo fazer o estádio. Tá? Aí o Corinthians faz o estádio. Qual foi a minha participação no estádio do Corinthians? Eu ia para a Camandatuba fazer um debate sob a coordenação do João Roberto Marinho e do Marcelo Odebrecht. Sabe como que era o nome do encontro? Era Encontro entre Padres, Hijos e Netos de los Hombres Mais Ricos da América Latina. Tá? Eu fui fazer esse debate. E o Andrés me liga e fala, presidente, eu quero lhe dizer que não vai ter mais estado do Corinthians. Por quê? Porque o cara da Odebrecht está metendo a faca, sabe? Eu não vou endividar o Corinthians por conta desse negócio. Eu tentei ligar para o doutor Emílio, ele estava de férias. Eu falei, Emílio, olha, por favor, eu estou indo à Bahia, estou indo a Comandatuba. O Andrés não vai querer mais o estádio, porque ele disse que a Odebrecht está roubando ele. Então ele não vai querer mais. O Andrés foi comigo no avião. Chegou lá, o Andrés se reuniu. Eu não participei da reunião, o Andrés se reuniu. E eles voltaram a fazer o mesmo preço que tinha sido prometido para o Andrés. Eu falei, para mim está resolvido o problema. Veja, qual foi o meu comprometimento com a Copa do Mundo? Ou seja, nos estados em que o estádio é dos estados, o governo faz um aporte de financiamento para os governadores de estado de até 400 milhões. Tá? Isso demorou para fazer, porque eu lembro que a CGU era contra, o meu amigo Jorge Age era contra e tal. Eu deixei a presidência, isso não estava concluído, e depois concluíram e o dinheiro que o governo colocou foi empréstimo. Aqui em São Paulo eu sei que a Caixa Econômica, que o Kassab assumiu o compromisso de fazer não sei o quê, de 400 milhões. Eu sei que o Alckmin resolveu o compromisso de fazer não sei quantos, 400 ou 500 milhões de obra, de infraestrutura, parece que fez, sabe? Então é essa a minha participação. Então, a Copa do Mundo, se ela tivesse sido feita para 8 estados, sabe? E ela não tivesse
cada estádio parecia que as pessoas estavam descobrindo o ponto de petróleo. As pessoas não sabiam que era 4 jogos que terminava e as pessoas tinham que pensar no dia seguinte. Isso. Quem vai jogar no dia seguinte? Isso. Quem vai jogar? Isso. Ninguém pensou nisso, filho. Isso. Ninguém pensou nisso. As Olimpíadas não. As Olimpíadas, veja. Eu achava que o Brasil tinha que ter Olimpíadas. Achava que o Brasil tinha tamanho, tinha estrutura. Já tínhamos perdido 3 vezes, sabe? E eu tenho orgulho de ter participado daquela vitória, sabe? E foi com muita antecedência, foi em 2009, portanto, nós ganhamos com muita antecedência aquela porra. Eu lembro que eu fui num, antes de eu deixar a presidente, eu fui num encontro no Rio de Janeiro com todas as federações, eu falei, gente, olha, vocês têm 8 anos pela frente. 8 anos vocês podem pegar um moleque de 10 e entregá-lo com 18, sabe, nas Olimpíadas, craque em qualquer coisa. Então, o que vocês precisam é fazer um plano de metas do que nós queremos. Sabe? E cada um começar a trabalhar com esse objetivo. Mas aí que é porco e torto rabo. Não houve um trabalho de massificação, o trabalho na base, ficou no alto rendimento. Não, aí me parece que a autoridade olímpica que foi criada já não foi criada mais. O Meirelli foi indicado com uma coisa que nunca foi chamado para participar da coisa. Aí é o seguinte, meu cara. Aí mudou tudo. Aí sinceramente, o Brasil poderia. Apesar que eu acho que o Brasil, o Rio de Janeiro, sabe, tem uma cara muito mais bonita hoje e o Brasil tem uma estrutura esportiva muito importante. É preciso agora que saber tenha autoridade para fazer com que essa coisa funcione. Ou seja, eu conheci Barcelona antes das Olimpíadas e depois das Olimpíadas. Então, o que você tem que ter é governo que diga o seguinte, a partir de agora, sabe, isso aqui vai funcionar assim. Vou assumir isso aqui. E o povo poder... Você veja o Maracanã. O jeito do Maracanã chegar... Mas tristeza. Você vê o Flamengo jogar no tal do Ninho do Urubu. É isso. Então, nós conseguimos... Sabe, com o Maracanã fechado, então, é uma vergonha. Nós conseguimos fazer da Copa do Mundo, do Maracanã, um elefante branco. É, do próprio Maracanã. O Pacaembu, um outro elefante branco. Nós conseguimos isso. Você sabe que era favorável o Corinthians comprar o Pacaembu. Sim, todo, aliás, não. Era também o projeto do Luiz Paulo Rosenberg. Eu vou lhe lembrar de um discurso seu, não meu, até porque eu não faço discurso. Não, faz sim, na televisão. Na televisão eu faço às vezes, é verdade. Quando faz? Nunca mais vamos ouvir o jornalista Juca Kfouri dizer que no Brasil o torcedor é tratado feito gado. Lembra disso? Lembro. Isso foi em 2002, nós estamos em 2017. Torcedor no Brasil ainda é tratado feito gado. Gado mais caro. Agora tem que pagar mais. Pois é, mas foi criado. O Estatuto do Torcedor era essencial. Por que que certas leis não pegam no Brasil? Porque as pessoas que têm responsabilidade de fazê-las cumprir não fazem. Deixa eu te contar uma história. Eu fui muito a campo de futebol, faz tempo que eu não vou, mas eu fui muito a campo de futebol. E não tinha aquela frescura de torcida de São Paulo, do Corinthians, era todo mundo junto. Ali era uma muvuca só. Sim. Sabe? Negro pulava festejando o gol. Eu fui assistir em 57, com 13 anos de idade, meu filho, São Paulo 3, Corinthians 1. Jogo das garrafas. São Paulo foi campeão. Jogo das garrafas. O São Paulo tinha um ataque que era Maurinho, Gino, Zizinho. Você tem uma música que fala dessa estreia. Canta esse pedacinho. O Corinthians tinha Maurinho, Baltazar. Eu não sei se era Carbono ou Nonô e Jô. Rafael veio depois. Ele fala desse ataque. Qual aquele trechinho? Dorval, Mengava, Coutinho, Pelé e Pepe. Dorval, Mengava, Coutinho, Pelé e Pepe. Garrincha, Didi, Quarentinha, Mário, Luiz, Zagallo, Maurinho, Amaurigino, Zizinho e Canhoteiro. Isso é um ataque. Jairzinho, Gerson, Tostão, Pelé e Rivelino. Bonito, legal. Boa. Então, mas vou te contar. Então, é uma pena, porque o fato de você autorizar fazer um estádio de futebol não significa que você tenha que fazer sacanagem. Pode fazer certo. Aliás, deixa eu te contar uma coisa, querido. Quando começou as críticas da Copa do Mundo, esse servo, sabe, da imprensa brasileira aqui, eu procurei o João Roberto Marinho para conversar com ele sobre a necessidade de se criar um clima de otimismo para a Copa do Mundo. Procurei o Banco Itaú.
procurei a Ambev, que eram os dois patrocinadores. Tivemos reuniões. Pedi para Dilma, convidei ele para uma reunião para estabelecer alguma lógica, sabe, de fazer as pessoas acreditarem que a Copa do Mundo ia ser uma coisa boa. Que a gente ia ter condições de fazer o povo assistir uma coisa, sabe, que a gente só assiste no país dos outros. Sabe, tudo isso, querido, foi feito, foi organizado. Mas o clima de desconfiança já estava pré-estabelecido no país. Quando se criou o padrão FIFA para tudo, sabe? Sim, é o aeroporto, quero ver na Copa. O governo não era obrigado a fazer padrão FIFA. A Alemanha não faz padrão FIFA. Ninguém faz. Você faz um estádio que seja razoável. Obviamente que o Morumbi é um estádio feito à moda antiga, porque é de 1962, sabe? Quando o Corinthians emprestou até um jogador para o São Paulo inaugurar aquilo lá, pô. Então, que o Brasil precisava, que o Corinthians precisava do estádio é bom, que o Palmeiras precisava do estádio é ótimo. Então, o fato de você fazer o estádio não significa que você tenha que colocar preço, sabe, em que o pobre nunca vai poder ir no estádio. O pobre não vai no estádio e não vê em televisão, porque não passa em TV aberta, sabe, ele não tem como pagar o tal dos canais a cabo, ele fica desgraçado. Piorou, você percebe? Pro pobre piorou. Sabe, então, eu acho agora, isso não é culpa do país, não, isso é culpa dos dirigentes de futebol mesmo. E nós tentamos fazer, Juca, eu posso ter errado, mas nós tentamos fazer o Estatuto do Torcedor, para toda garantia. Nós tentamos recuperar as finanças do clube sem dar dinheiro para o clube. Acontece, meu filho, que você convida o médico para ir na tua casa. Se o médico é bom, ele faz. Se ele não é bom, ele te dá uma consulta errada, você pifa. E eu acho que nós estamos precisando, sabe, de ter uma nova concepção sobre futebol, sabe? Não basta o cara ir passar uma semana na Europa e falar, lá tudo funciona. Eu assisto o campeonato inglês, assisto o espanhol, assisto o francês, agora estou assistindo até da China, sabe? Ele torceu para o Rogério Ceni dar certo, ele me confessou isso. Eu fico pensando, porra, por que que a gente não faz uma partida de futebol um espetáculo, um show? Isso, por que não faz? Em que um cara sai de casa 3 horas antes, no meu tempo... Sou mais velho do que você, no meu tempo era melhor, sabe por quê? Aspirante. Você tinha os aspirantes. Você via o Rivelino. Porra, às vezes você via nos aspirantes o jogador jogar melhor do que os titulares. O Rivelino. Eu só vou lhe dizer uma coisa, esse pessoal não é muito novinho não, viu? Não. Esse aqui... Não, eu tenho a mesma idade do Lula. Certamente sou todo mais novo do que eu. Cansei de ver. Eu tô com 38. Quanto? 38. Então. Eu sou menino. O quê? Tua idade? Ó, 38. Pessoal, você é 5 mais velho. Só vou dizer uma coisa aqui, ó. Nós temos 2 horas de programa. Eu acho que a gente já está no canto. Inclusive, o Lula tem um compromisso hoje, à tarde, às 5 horas, não é isso? Sim. Lá no MASP? Sim. No vão do MASP? Eu vou mais tarde. Você vai mais tarde? Eu tenho um compromisso com a minha presidenta do PT, que está aqui em São Paulo. Eu vou conversar com ela. Mas nós vamos almoçar antes. Mas é importante dizer que nós vamos comer a rabada. Nós vamos comer uma rabada com polenta e agrião. Quem gosta de rabada, morra de inveja. É mesmo? A rabada está... Eu só não vou dizer que foi preparada por mim, porque seria mentira. Aí é mentira, Sabe, eu não vou dizer, mas uma polenta... E é um prataço de rabada. Polenta e agrião. Polenta e agrião. Ele não tinha uma música do Corinthians? Que... Tinha uma música do Corinthians para acabar? Vou cantar pro Lula. Só pode ser sacanagem. Deixa eu falar uma coisa. Não, Lula encerra. Toca do Corinthians e Lula encerra. Você sabe que eu fui ao estádio do Benfica. Olha aqui, ó. Estádio da Luz. E eu vi lá em Portugal a história do da águia, do gavião. Sim, da águia, aqui, sensacional. Ele imaginava fazer aquilo no Corinthians. Desce o cara e fica no cara aqui. Eles botam um ratinho no meio do estádio, tem um comodongo, uma caixinha, e o cara leva a águia e solta aquela torcida gritando e o gavião. Aí ele bota aquele negócio, o gavião. É sensacional. Fica imaginando no Corinthians. A Lazio também tem, né? Lazio da Itália também. Tem um. Então, no Corinthians poderia fazer, nem que fosse um pardal. Mas é o show que falta aqui. Vai. Tira dos olhos do povo a lágrima da humilhação. Junta a galera de novo no choro feliz da emoção. Briga, sacode a poeira, levanta a bandeira, tribo soberana. Mas que brasileira és corintiana. Tu és a mais bonita das nações. É gol. Explodem corações. Lá na camisa 12 luz. Os valentes gaviões, oh, é gol. Vingança do povão,
Meu São Jorge guerreiro derrotou mais um dragão. Oh, oh. Tira dos olhos do povo a lágrima da humilhação. Junta a galera de novo no choro feliz da emoção. Briga, sacode a poeira, levanta a bandeira, tribo soberana. Mas que brasileira és corintiana, tu és a mais bonita das nações. É gol, explodem corações, lá na camisa 12 luz, valentes gaviões. Oh, oh, é gol, vingança do povão. Meu São Jorge guerreiro derrotou mais um dragão. Muito bonito. Beleza, hein? Bacana. Quero ver uma tela para queria agradecer aqui ao Lula, né? Claro. Ter vindo aqui. Foi muito legal. Foi muito legal. Bom. Foi muito trazer bom. A rabada pra gente depois do almoço. Tava prometida, não é de hoje, hein? Prometida, desde isso. Aquele dia, né? E isso. Ele cumpriu. Será que eu achei que você não vinha depois de tudo que aconteceu? Ele não vinha. Não é possível. Está tanta coisa absurda. Aqui é Corinthians, meu. Eu acho que aqui é Corinthians. Ô, Zé, acho que eu nunca te falei. Eu conheci em 78, 79, porque eu fui designado pela direção do Sindicato de Jornalistas como um, eu era da diretoria, como um dos jornalistas a acompanhar as greves da vida. Foi quando eu conheci o Jacob Bittar. Outro dia mesmo, falei... meu Deus do céu. Agora me fugiu o nome dele. Que era... Vê que você não é tão jovem assim, não, que começa a esquecer as coisas. Não, eu telefonei para ele, para o meu livro, para lembrar do episódio do 1º de maio, quando eu anuncio a morte do Fleury no estádio Vila Euclides. Como é que ele chama? Era da diretoria do Sindicato Djalma Metalúrgico. Bom. Opa! Djalma Bom. Djalma. E era cantor. É. Sim, sim. Poderão, né? E cumpre as coisas que promete. Não, foi belíssimo, belíssimo. Foi um presentão que a gente ganhou aqui. Deixa eu te dizer uma coisa, Trajano. Primeiro eu quero que você saiba o seguinte, olha. Eu acompanho um esporte muito, muito acompanho. Vejo o Antero de vez em quando mais do que devia. Vejo o Juca que foi mais do que devia. Via você pra cacete. E eu gosto do esporte porque eu sempre cito o esporte como jeito da gente fazer as coisas. Eu sempre cito, eu cito mais o Corinthians do que os outros, claro, mas eu... razões óbvias. Eu queria te dizer uma coisa. A única coisa que eu não posso é o seguinte, eu não tenho o direito de desanimar. É verdade. Sabe, eu não tenho, porque tem muita gente que tem depressão, tem gente que não sai de casa, tem gente que fala, ah, vou parar, porra, vou... Eu não tenho esse direito, porque eu sei por que me persegue, eu sei qual é a gama que tem de mim. Então é o seguinte, eu já tenho 71 anos. Deus já me deu mais do que eu jamais imaginei. Teve um cara que sai de Gareuns, com 5 anos de idade, para não morrer de fome, com 7 anos de idade para não morrer de fome, vira presidente da República. O que eu quero mais da vida? E depois sai o presidente mais avaliado da história desse país. O que eu quero mais da vida? Eu poderia ficar quieto. Mas acontece que o velho Ulisses Guimarães dizia, a política é afrodisíaca. A gente não para, Antero. Não mente porque não para mais. Tá, então é o seguinte... Eu tenho o que contribuir com esse país. Posso olhar, Antero, na tua cara, que eu olho na cara da minha bisneta de 4 meses. Esse país não merece estar passando o que está passando. Não merece. Um país que tem 200 e quase 10 milhões de habitantes. Um país que tem um potencial do cacete. Um país que tem uma coisa extraordinária. Se as exportações não estão bem, porque o mundo só quer comprar, só quer vender, não quer comprar, vamos olhar o nosso mercado interno. Eu sempre digo o seguinte, ó, o pobre é a solução, é só incluí-lo no orçamento. Uhum. Você dá 10 bilhões para um grande, vira uma conta bancária. Dá 10 reais para um pequeno, vira um consumidor. Ele vai na bodega, meia hora depois comprar um pão, comprar alguma coisa. Então,
É preciso que as pessoas parem de pensar no economês e pensem no homem, na mulher, na criança. Eu sinceramente, eu agora tenho obsessão de voltar. Eu tenho obsessão. Porque eu quero voltar para provar que é possível recuperar esse país. É possível. É possível fazer as pessoas tomarem cerveja alegre. É possível as pessoas ficarem sentadas numa mesa da família comendo, deixando o celular de lado e conversando um assunto bom, discutindo o futuro da família. É possível. Eu acredito nisso e sou capaz de provar que é possível. Como é que o senhor se vê numa disputa com o Bolsonaro, com Alckmin, o Dória, não, eu Marina, acho que o Bolsonaro não disputa. Eu acho que ele não disputa e se disputar não tem chance, porque... Sinceramente, eu acho que não tem chance. Eu acho que na hora, sabe... Mesmo pessoas que hoje pensam terão vergonha de dizer que vão votar numa pessoa tão reacionária. Eu acho que o Dória tem que provar. O Dória, por enquanto, não é nada. Ele é só o João Trabalhador que não trabalha. Sabe? Pô, ele vai ter que provar como prefeito de São Paulo. Não adianta fugir agora para ser candidato a outra coisa, não. Trabalho, governo de São Paulo. Governo de São Paulo. Faça o que você dizia que ia fazer, não é fazer discurso. É, porque todo mundo faz. Obviamente que ele tem uma vantagem, porque ele tem a imprensa unanimemente favorável a ele, o Haddad tinha unanimemente contra ele. Sabe? Então, mas o Haddad, ao invés de ficar brigando, ele chorava demais, ele reclamava demais. E não há espaço para isso. Então, eu acho que pode ser o Alckmin. Eu acho que pode ser o Alckmin. Ou eles podem tentar inventar alguém. Eu não sei quem. Não sei quem. Mas ele pode tentar inventar alguém, sabe? E o senhor, eventualmente, fora da disputa? Quem que o senhor viria? Eventualmente, o senhor fora da disputa? Olha, o PT tem governadores em três estados importantes. Né? Um governador de um estado importante, ele tem um cacife para ser candidato. O Haddad... pode ser uma personalidade importante, ou seja, se ele se dispuser a percorrer o Brasil. Nessa crise da educação, eu já me reuni com o Haddad, já falei, companheiro Haddad, é o seguinte, você tem que botar o pé na estrada e falar da educação, falar do que você fez na educação, Haddad. Nós quintuplicamos o orçamento da educação, porra. Sabe? Nós colocamos, sabe, filho de pedreiro para ser engenheiro. Filho de empregada doméstica para ser médico. Sabe? Então, é possível fazer essas coisas, é possível. Você imagina, Antero, eu que sou o único presidente da República, eu tenho o quarto ano primário e tenho um curso de Senai. Essa é a minha formação. O resto é o que eu aprendo com vocês. Uma palavrinha, eu vou aprendendo. Vou passar para a história como o presidente que mais fez universidade na história desse país. Sabe? E que mais fez escolas técnicas nesse país, que eles estão desmontando agora. Porque eles nunca gostaram, Antero, que pobre tivesse acesso às escolas. Eu conto sempre uma história. Quando Colombo descobriu a América, em 1492, em 1507, Santo Domingo já tinha a primeira universidade. Uhum. O Peru, em 1550, já tinha a Universidade de São Marco. A Bolívia, em 1640, já tinha uma universidade. O Brasil só foi ter a sua primeira universidade em 1920. Porque o rei da Bélgica vinha para cá e ele precisava de um título de doutor honoris causa. Não foi nem por causa dos brasileiros, foi por causa do rei da Bélgica. E juntaram um monte de faculdade e criaram a Universidade do Brasil. A Argentina, em 1918, já estava fazendo a sua primeira reforma universitária. Essa gente gostava do Brasil? Essa gente queria o bem do Brasil? Não queria. Mandava os filhos estudar fora? Os filhos iam para fora. Isso. Nesse país, quando a pessoa nascia, dependendo da maternidade, você já sabia. Esse aqui vai para Harvard, esse aqui vai para Stanford, esse aqui vai não sei para onde, não sei para onde. E o outro vai estar, esse aqui vai tirar um diploma de primário, vai ser pedreiro. Eu lembro aqui em São Paulo, as pessoas tinham orgulho de falar, o nordestino constrói ponte, constrói viaduto,
porra, o cara, sabe, achar legal a gente só ser pedreiro, será que a gente não pode ser arquiteto, ser engenheiro, ser médico, ser dentista, ser... Então, nós demos esse passo, provamos que é possível. A gente, a vida inteira, o máximo que nós chegamos em 100 anos foi a 3 milhões e meio de jovens universitários. Nós, em 12 anos, dobramos para chegamos a 8 milhões. É muito menos que a Argentina ainda, é muito menos que o Chile. E é o investimento mais barato de uma nação. É investimento. Invista num cidadão e nunca mais esse cidadão será desvalorizado. Sabe, então... Quero acabar. Não tem mais investimento na educação, inventaram a tal de uma escola sem política, ou seja, na verdade, é a escola sem sabedoria. Né? Estão destruindo parte daquilo que nós fizemos, não tem mais financiamento, sabe? Caiu o financiamento, então, se um jovem quiser fazer um curso de medicina, até hoje, 6 mil reais, quem pode fazer se não for numa federal? Eu só não tiver o FIES. Então, eu, sinceramente, Trajano, eu quero te agradecer, porque eu nasci para não desistir. Que bom, sabe? Que eu, bom ouvir isso. Olha, eu fico pensando o seguinte, eu não sei se eu vou ter 10 anos de vida, eu penso em viver até 100. Eu espero. Mas eu não sei se eu posso morrer amanhã, eu posso ter um infarto amanhã e morrer. A única coisa que eu quero dizer é o seguinte, olha, Carlinhos Vergueiro, é o seguinte, eu não sei quanto tempo que eu tiver, mas se ainda que eu tiver só um minuto, sabe... Esses caras que trabalham contra o Brasil, que tem complexo de vira-lata e que não gosta de pobre, é verdade. Sabe que eu vou estar no calcanhar deles. É isso aí. Sabe? Tem que respeitar. Se a madame não gosta que a empregada doméstica na segunda-feira venha trabalhar com o perfume que ela foi na festa na sexta, é problema dela. Isso. Eu quero que a pessoa pobre compre o perfume. Se o cidadão... tem vergonha, sabe, de sair na rua e o jardineiro está com um carro quase igual dele, é problema dele. Eu quero que o jardineiro tenha carro. Sabe, é assim que o mundo tem que ser. O mundo tem que ir para frente. Só vai para frente as pessoas melhorarem de vida. Quer uma coisa tão bonitinha. Eu tenho a nossa secretária, ela de casa, que há muito tempo trabalha com a gente, ela é de Pernambuco. Ela tem um HB20. Branquinho, bonitinho, estaciona até em casa, lá na garagem e tal. Eu acho isso muito bonito. Ela veio para cá morar em favela. Ela, hoje o marido também trabalha bem. Eles têm um carro, têm moto, têm uma casa. Eu acho isso muito legal. Pode contar uma história, a gente pôde pagar. Uma história para terminar a minha participação aqui. Uma vez eu fui numa casa. Uma casa de um companheiro, sabe, companheiro de classe média alta, um companheiro mais para socialista do que para centro-direita. Sabe? E o companheiro, eu chego lá, o companheiro me apresenta uma mulher com uns 60 anos, uns 80 quilos, de uma negona patoluda, sabe? E falou assim, ô Lula, essa mulher aqui, adora, não sei o nome dela agora, Dona Maria, essa mulher cuidou da minha filha. Essa mulher cuidou do meu filho, estavam os dois filhos lá. Essa mulher cuida de mim. Essa mulher é da família, Lula. Aí fomos lá, comemos uma baita de uma feijoada, tomamos uma boa caipirinha, sabe? Aí quando a gente vai saindo, 4 horas da tarde, eu vou me despedir, tal, até a próxima, tal. A patoluda da Dona Maria me chama na cozinha. Ô, Lula, ele falou que eu sou da família. Pergunta para ele se eu estou no testamento. É um bom tema. Maravilha! Ô, Lula, o Corinthians vai ser campeão ou não? Ah, deixa eu dizer uma coisa aqui com sinceridade. É isso que eu quero saber. Com sinceridade. O Andrés pode não gostar, mas é o seguinte, eu acho que o Corinthians está surpreendendo a... Ao próprio Corinthians. Sabe, ao próprio Carlilli, que ele está surpreso. Jadson vai ficar um mês fora. Ele conseguiu estabelecer... A semana passada, no escritório, eu dizia, ó, o Corinthians não vai ganhar do Atlético Paranaense, não vai ganhar do Havaí. Ele vai ter problema. Você achava isso? Por quê? Achava. Porque são dois times mais fracos, estão fora da disputa e aquela mania de cuidar dos pobres, do Corinthians, sabe? Vai, não vai dar certo. Quanto o Flamengo você vai ver? Deixa pegar os grandão, que ainda gosta de bater mesmo. Mas eu acho que a gente, se a gente for comparar elenco, claro. Custo financeiro, investimento... Flamengo está melhor, Grêmio está melhor, o Palmeiras tem mais chance, o Atlético Mineiro tem mais chance, o Grêmio tem mais chance, o Flamengo tem mais chance. Correto?
Mas se o Corinthians persistir com essa organização tática, com essa garra, sabe? Até o Cássio está jogando bem. Jogando porra, muito. Pegando pênalti. Se o Corinthians continuar cair, assim... Cair não vai, certo? Pênalti. Sempre quando eu falo em pênalti, eu lembro do Marcelinho. A gente não podia ter colocado esse pênalti no Marcelinho, não? Exato. Eu não consegui dormir aquela noite. Não, você sabe que eu... A única vez na vida que eu tive medo de infarto. Quando o Galeano marcou aquele gol no finalzinho que foi para os pênaltis. Aquele ali de cabeça ali. E... Com a mão, né? E... Com a mão. E nós... Não, ele bateu fraco. E nós... Ele foi... e nós... Ele vamos para a rabada, então? E nós perdemos, né, Juca? E nós perdemos. Hein, Antero? Vamos para a rabada. Mas... Se não, o pessoal lá do Mate vai ficar esperando até amanhã. Ah, tá. Mas olha, uma alegria, outra já. Olha, tivemos nossa, mais de um milhão e meio de pessoas. Eu quero que vocês saibam que quando vocês estão falando, eu normalmente estou assistindo. Podemos contar com você. Mas agora não falo mais acho lá. Acho que na maioria das vezes eu assisto o Sport Center, na maioria das vezes eu assisto o bate-bola lá. O Linha de Juca, passe. Fala, não deixa ninguém falar, porra. É, corintiano, né? Eu acho que é preciso ter mais gente séria falando de futebol também. E aproveitar e falar um pouco de política, porque os dois estão juntos. Eu acho que vocês... O Trajano foi falar um pouco de política, não deu muito certo. Vocês são um tipo de profissionais que não tem que provar mais nada a ninguém. É, Trajano. Sabe? É só fazer o que tem que ser feito. Muito obrigado. E a gente também procura mostrar que há esse estereótipo, né, do jornalista que trabalha com esporte, que é apenas... A gente que é de jornal... É a rapaziada que só fala de futebol, e não é assim. Né? Eu sei. Não é assim, infelizmente. Hoje foi um grande momento da imprensa esportiva brasileira, convivendo com o presidente Lula. Né? Mostrando que a gente é além das quatro linhas. É isso. Obrigado, Lula. Obrigado a você, querido. Obrigado. Ah. Maravilha. Ótimo. Maravilha. Puta merda. Muito bom. Opa, bastante. Aproveitar aqui. Vem cá, Carlinhos. Eu faço coisa aqui, tenho medo de fazer as coisas daqui. Eu também. Já tava saindo aqui, já arrastando. Filipiniano. Aqui, ó. É isso, meu lugar. Desse jeito aí, tá? Ah, e o Lago 13.